evento da BDF Fipecaf aqui, nesta que é a Casa da Contabilidade, mas cada vez mais vem se tornando a Casa do, da Tributação também, é, ao longo desses anos, ao, ao longo da, dos anos, é, vem, sem, vem num crescente a presença da matéria tributária aqui na Fipecaf, eu acabo tendo dois chapéus, eu sou professora da casa e diretora da BDF, então é uma honra ainda maior uh, ter esse evento, um evento de tão alto nível aqui. E uh, este ano nós, nós chegamos aqui à trigésima edição, vamos iniciar a trigésima turma do MBA em Gestão Tributária, que é justamente um curso que combina tanto a matéria... De direito, o lado do direito tributário, quanto também a matéria contábil, não apenas a contabilidade tributária em si, mas uh, o entendimento de questões contábeis e outras questões de negócio. Inclusive, é uma alegria ver aqui ao redor uh, vários ex-alunos dos cursos de MBA. Então, muito bom ver as pessoas aí se desenvolvendo. Esse curso, nossa próxima turma, vai ter início aí no segundo semestre, em agosto, e mais informações no site. E, sem mais delongas, passo a palavra então para o doutor Gustavo Brigagão, presidente da BDF, e que vai presidir e coordenar essa mesa hoje. Muito obrigada. Bom dia a todos. É um grande prazer fazer mais uma vez um evento com, em, coordenado juntamente com o FIPECAF. Nós vamos tratar aqui dessa questão que vem se arrastando por alguns anos, na verdade, algumas décadas até, que é a nossa reforma tributária. E a BDF tem promovido uh, eventos em que essa questão é discutida pelos principais players do, do, desse, desse, desse movimento. Nós fizemos um congresso. Uh, o Congresso que foi promovido agora no Rio de Janeiro, o 4 Congresso Internacional de Direito Tributário. Nós promovemos um talk show que contou com a presença do deputado Raul, ex-deputado Raul, do Eurico de Sante, do Everardo Maciel, do professor Roque Antônio Carrasa. Depois nós fizemos outro evento, é, agora no CESA, no Centro de Estudos da Sociedade de Advogados, que nós chamamos o Bernardo Api, Eurico de Sante, Everardo Maciel, que sempre está presente e o professor Alen Torres que vai fazer um encerramento desse desse nosso evento aqui de hoje uh, os debates são sempre muito acalorados sempre muito produtivos mas uh, a reforma tributária como todos sabem ela funciona em cima de três suportes que são jurídico econômico e político e o político normalmente ele sofre uh, uh, um, sofre rejeição ou oposição por parte exatamente dos fiscos estaduais e municipais no que diz respeito à partilha, como se dará essa partilha. Daí as maiores discussões e os projetos costumam não dar certo em função dessas características. Uh, daí a importância deste evento de hoje, que nós vamos buscar ver quais são os lados, quais são as, uh, os, os pontos que são trazidos pelos representantes. Das unidades da Federação no que diz respeito ao que está sendo proposto. Que a reforma tributária é necessária, é uma obviedade. Né? Nós estamos com um sistema tributário nacional que vem desde 1965, porque 88 não foi suficiente para tirar as principais uh, características desse sistema que foi criado numa época completamente diferente da atual, uma, uma época ultrapassada, com uma tecnologia que não se compara com a de hoje a TV era preto e branco, o homem não tinha ido à lua e por aí vai. Nós temos um, uma. Um conflito de competências absurdo que não é resolvido pelo Supremo Tribunal Federal, muito pelo contrário, ele é agravado em função das decisões que são promovidas, uh, são pro, são proferidas, ou alargando conceitos de mercadorias, ou alargando conceitos de serviços, e aí na verdade acaba pondo um combustível muito maior nesse conflito. Para discutir todas essas questões, nós temos aqui um elenco de primeira grandeza cujos uh, currículos muito resumidos, eu vou expor aqui rapidamente para os senhores. Meu lugar ao meu lado, meu querido Alberto Macedo, que é auditor fiscal, uh, fiscal tributário uh, municipal de São Paulo, assessor especial municipal da fazenda de São Paulo, consultor para a reforma tributária dona Fisco, mestre e doutor em direito econômico, financeiro e tributário, e um dos principais players nessa discussão. Nessa, em todas as discussões nós já promovemos discussões, inclusive na própria ABDF, que contou com a prestigiosa presença dele, Alfredo Maranca, que é agente fiscal da, de rendas da Secretaria da Fazenda do Estado de São Paulo, presidente da Sinafresp, engenheiro químico e bacharel em direito pela Usp, pós-graduado em duas áreas, autor do regulamento comentado do simples nacional e de Monografia sobre antinomias. Dr. Cássio Vieira, auditor fiscal tributário municipal de São Paulo, presidente da, FI, da ANA Fisco, professor de Direito Econômico e Financeiro da Universidade de São Caetano do Sul e pós-graduado em Direito Tributário, Administração de Empresas e em Finanças, em finanças Públicas. Professor Euliano Torres, que é professor titular de Direito Financeiro da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, USP, livre docente, doutor. Uh, pela PUC de São Paulo e mestre em direito tributário pela U, uh, UFPR, advogado e parecerista. Juraci Soares, doutor uh, Juraci Soares, uh, auditor fiscal do estado do Ceará, presidente da Febrafite, doutor em direito, mestre em controladoria, especialista em auditoria e vice-presidente do Fórum Nacional uh, de Carreiras Típicas de, de Estado, (Fonacate). Dr. Kleber Cabral, auditor fiscal da Receita Federal do Brasil, presidente do Sindifisco Fisco Nacional, bacharel em Direito pela USP, palestrante, conferencista e estudioso de temas afeitos à justiça tributária e ao combate à sonegação fiscal e à corrupção no Brasil. Dr. Mauro José Silva, auditor fiscal da Receita Federal do Brasil, diretor uh, profissional de estudos técnicos da Fisco Nacional. Bacharel e, do, e, uh, bacharel e doutorado em Direito pela USP, mestre em Direito pela Universidade de Mackenzie, pós-graduado em administração pela FGV, e engenheiro civil pela Universidade Federal do Espírito Santo. Esses são os, os expositores. Como debatedores, nós teremos a nossa querida Ana Carolina Monguilo, é diretora da BDF, que é o principal cargo aqui, <laughs> é, professora da INSPE, é, ela é em Direito Tributário Internacional. Pela Universidade de Leiden, Holanda, é coordenadora de, do, do GEP, Grupo de Estudos de Políticas Tributárias, da FGV Projetos. Nosso querido Douglas é, Mota, sócio do, do Escritório Demarest Advogados, mestre especialista em Direito Tributário pela PUC São Paulo, professor de cursos de especialização na Escola Paulista de Direito, EPD. Uh, uh, desculpe, uh, eu estava no Douglas e no Instituto Brasileiro de Estudos de, uh, do Direito da Energia IBDE e de MBAs Felipe uh, Schneider sócio do escritório Schneider Pugliese eu não consigo pronunciar <laughs> <Eskivskowski>, né? <laughs> Figueiredo Carvalho, advogados, é, formado em direito pela Universidade Paulista Unip, especialista em direito empresarial pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e mestre em direito tributário pela University of Long, London, Queen Mary College. Marcelo, desculpe, <laughs> meu problema aqui tinha muito mais consoantes do que vogal. É, Marcelo Roncaglia. Sócio do escritório Piero Neto Advogados, graduado em Direito pela Universidade de São Paulo, USP, e mestre em Direito Tributário pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e pela Universidade Carlos III de Madrid, Espanha. E, por fim, doutora Renata Corrêa Cubas, sócio do escritório Matos Filho, Veiga Filho, eh, Marrei Júnior e Quiroga. Advogados, bacharel em Direito, Universidade de São Paulo, USP, especialização. Em Direito Empresarial, Universidade de São Paulo, especialização em comércio exterior, negócio internacional, negócios internacionais gestão financeira e de câmbio, Fundação Getúlio Vargas. Então, sem mais delongas, eu passo a palavra ao doutor Alberto para que dê continuidade aqui aos debates. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui. A presença, o auditório cheio. É muito, muito feliz de poder o tema ter chamado a atenção e ter temos temos que debater temos que dialogar é né? um tema muito importante para o Brasil a professora Ana Carolina procurou para a gente buscar fazer um evento dessa forma de ouvir o lado da administração tributária acho que é importante nesse diálogo a administração tributária porque afinal das contas afinal das contas as receitas tributárias Vão aí é, fazer frente a gastos para a sociedade e que tem que cada vez melhor ser aplicados. Mas isso tem que se dar com muita segurança jurídica e a gente sabe da complexidade que o Brasil traz hoje no nosso sistema tributário nacional. Né? É, mas, como o, o meu amigo Gustavo já colocou, é muito difícil né, uma reforma, dado que você tem muitos stakeholders. Né? No Brasil, a nossa federação de três andares, como dizia o nosso saudoso professor. Alcide Jorge Costa, né? tem aí os municípios como ente federal também. Então, para a construção de uma reforma, algo que efetivamente tenha sucesso, e para o bem do Brasil, para o bem da economia, é, esse diálogo tem que ser muito estressado para que é, os pontos todos sejam tratados. Né? Eu já, há mais de um ano, uns dois anos, eu tenho conversado com, com, o, Eurico, com o professor Rico, com a equipe do Cicife, né? diversas momentos, né? no sentido de, de colocar que a reforma, qualquer reforma no Brasil, na parte tributária, ela, ela, eu falava em três pilares, eu coloca um quarto pilar. Os três pilares o professor Brigagão já colocou aqui, que é o econômico, é o político e o jurídico. Né? Quando eu falo do, do, do econômico, tem que fazer conta, né? porque afinal de contas os tributos são para fazer frente a gastos para a sociedade, gastos públicos. Né? É, e quando se fala em mudança, tem que se pensar em transição, tem que se pensar em como é, minimizar eventuais impactos decorrentes de mudanças de regimes. Né? O mais clássico a mudança de origem para o destino. Né? É, o, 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 o político é o, é, são vários stakeholders envolvidos, então a gente a gente tem é, um parlamento heterogêneo, como é heterogêneo na sociedade, e dado e, e, e para chegar a um projeto e entrar no parlamento e entrar no parlamento e, e, e sair bem, tem que haver um alinhamento muito, uma conversa muito extensa e exaustiva antes dos diversos pontos, para haver alimento entre os stakeholders, de forma a já entrar no parlamento mais azeitado possível. Né? É, o jurídico, no final das contas tudo acaba no jurídico tudo acaba no texto né e na complexidade que o Brasil tem a vírgula faz diferença no texto constitucional né é óbvio que eu tô, é uma forma de dizer a vírgula mas a gente sabe que algumas colocações alguns algumas redações eu tenho colocado especifico elas podem é, fazer de um sucesso um fracasso né então é, e o quarto pilar que eu coloco aqui que eu também falo em vários foros por aí que é o sistema, são os sistemas. Num país continental como o nosso, a complexidade de uma tributação do consumo para repartir competência, não é repartir recursos, é repartir competência para cada ente ter a sua receita própria, de forma a não ferir pacto federativo. Então para repartir competência, tem que ter um sistema robusto por trás. Né? E a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Né? Aqui é só um introito. Então, nessa, nesse, nessa linha, a, a importância de trazer colegas dos fiscos federais, estaduais e municipais é para justamente a gente é, é mais um momento de, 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 de se alongar no debate, de se estressar no debate e de se avançar no debate para uma construção de algo é, que seja importante para o país você vê dois movimentos grandes né você, ano passado foi aprovada na então comissão especial de reforma da câmara a proposta do deputado Raul né? é, ele não foi reeleito a proposta é, acabou decaindo dessa forma entre aspas né? e, e veio a proposta pec 45 de 2019 do deputado Baleia Rossi que é que é basicamente é o espelho da proposta excessiva né por outro lado, você vê uma, uma União, uma Receita Federal, preocupada com a dificuldade de alinhamento com os atores estaduais e municipais e achando melhor para conseguir acelerar o processo de mudança, começar com o IVA Federal. Né? Ambas têm vantagens e desvantagens. Né? Então, é, o cenário posto é esse: né? é, um, um Congresso que quer o seu protagonismo, da, da, a questão da PE 45, e um executivo que está buscando um pragmatismo para. É, percebendo que é algo mais viável e mais rápido buscar a reforma de um nível federal. Na parte dos municípios, a gente pode dizer que é, eu também sou membro do, da Câmara Técnica Permanente da Abrasf, que é uma associação brasileira distrital de finanças e capitais, há uma preocupação de, de, de aprimorar, né, aprimorar os impostos existentes para, eventualmente, no futuro, haver a junção, se for a linha de fazer faseada reforma. Podemos falar mais sobre isso à frente. É, você vê os estados... Aí os colegas do Estado podem falar mais a respeito, mas os movimentos começam a acontecer, me parece, dada a provocação dada pela, pela, pela proto, pelo protocolo da PEC é, no Congresso. Então, é, é isso. Assim, uma primeira, as primeiras palavras é de é, colocar a importância do debate, a importância desses quatro pilares, né, o jurídico, o político, o. Os sistemas e o econômico, né? e tem que haver um azeitamento muito grande para poder isso avançar e, e não ter problemas maiores no, no, no parlamento. Né? É, a gente propôs aqui uma ideia de um talk show, um perguntas e respostas, então é um bate-bola. Né? Em vez de a gente fazer a apresentação, PowerPoint aqui, é mais. Perguntas e respostas, a gente acha que anda bem. É a BDF lá no Rio, né, Gustavo? A gente foi tão bem assim, né? E eu sou cada vez mais fã disso, né? O Pedro Neto, uma vez, fizemos assim também. Então, acho que é bom isso, porque aí a gente consegue é, trazer os pontos nevrálgicos e aí é mais produtivo num tempo curto que a gente vai ver que é curto e acaba rapidinho, né? Então, eu passo a palavra, Ana, não sei se você quer assumir a palavra. Ah, tem que ter um microfone aí também, seria bom, né? Um aqui e um aí, né? ou alguém para poder passar o microfone para lá e para casa. Muito bem, bom dia a todos, todos os presentes, uma grande alegria vê-los todos aqui, e uma grande, uma imensa honra tê-los, nossos palestrantes, é, nessa manhã, um privilégio podermos ouvir das carreiras públicas o que, que vocês, como é que vocês sentem que essa reforma tributária deveria ser e efetivamente vai caminhar. A sua sensibilidade é essencial, porque qualquer reforma tributária que viesse a ser implementada, vocês que vão tocar o dia a dia do novo sistema tributário que está por vir, além de, obviamente, terem uma experiência profunda de como o sistema funciona. Então, meu agradecimento por estarem aqui nessa manhã. É, e começaria então com perguntas genéricas, abertas. É, e seria uma alegria ouvir cada um de vocês em relação a isso, é, da perspectiva das suas respectivas administrações, quais propostas mais agradam? O que, que vocês acham? Na opinião dos senhores, o que, que é importante reformar? Né, o secretário Everardo, ele sempre comenta. Que é, é importante, antes de se fazer uma reforma, identificar um problema, porque senão a gente tem uma, um projeto de reforma à busca de um problema. Então, o que, que, o que, que os senhores acham que é, seria efetivamente essencial se reformar é, no nosso sistema tributário? Seria importante ter uma reforma mais ampla ou uma reforma mais limitada? ao menos por hora, com a expectativa de se ter algo mais amplo no futuro, que seria a PEC 45, já ajudaria, já funcionaria. E por fim, é, quais as perspectivas práticas, políticas? Quais que é a sensibilidade dos senhores no que diz respeito à possibilidade de aprovação de uma proposta? É, do ponto de vista político que o Alberto mencionou que é essencial, né? Então, por quê? Porque é, os estados e os municípios é essencial que os estados e municípios concordem e se sintam confortáveis com uma nova, um novo sistema tributário. Obrigada. Quem gostaria de começar? Bom dia, é um prazer, uma honra estar aqui nessa casa que eu é, aprendi a admirar desde o meu primeiro curso superior onde eu estudava no manual foi publicado aqui pela, pela FPECAF, né? é, Para mim realmente é a realização de um sonho. Eu sou Júlacio Soares, sou auditor fiscal do Estado do Ceará, estou presidindo a FEBRAFIS, que é a Federação das Associações de Fiscais e Tributos Estaduais, e assim sendo bem objetivo é, em cima das colocações da Ana, né? É, eu acredito, Ana, que, e demais colegas, o principal objetivo de uma, de uma proposta que venha a reformatar o sistema tributário nacional seja a busca pela simplificação, seja a busca pela redução de custo de compliance. É, o Brasil não pode querer é, avançar é, sendo esse emaranhado de normas, é, onde quanto mais a gente escreve, mais a gente in, in, inclui no sistema complexidade. Riscos, insegurança jurídica, falta de transparência, porque a sociedade não tem conhecimento do quanto ela transfere não é, das camadas mais pobres para, as, para nichos de, de atividade econômica. Isso é muito ruim para o Estado. Eu posso falar é, bem confortável, porque eu sou do Ceará, então, de 1987 para cá, portanto, há 32 anos, o Estado do Ceará agiu muito forte. Na questão da guerra fiscal. Hoje todos os Estados, inclusive a União, está entrando nesse jogo, que é um jogo de perde-perde. Né? Então, aquilo que, na década de 80, final da década de 80, era visto como uma ferramenta de atração de investimento produtivo para o Estado, e era concebido inicialmente como uma ferramenta de gestão fiscal financeira, de implementação de ganho econômico para um Estado pobre, como é o Estado do Ceará, e muitos estados do Nordeste, assim, assim também o são, hoje. O incentivo virou uma armadilha que pune o governador que não se sujeita às exigências da empresa. Então assim, quando o colega Eduardo falou da questão política, né? Obrigado, Gustavo. Obrigado por falar da questão política. Eu envolvo também a política de empresas também, porque quando a gente conversa, por exemplo, com o presidente da Federação de Indústrias, como eu tive a oportunidade já de conversar com alguns e falo sobre a, a nossa proposta de acabar com o benefício fiscal, os caras dão um pulo, não aceitam esse tipo de, de argumentação. Não, ninguém pode acabar com, com incentivo fiscal, porque isso vai ser muito ruim e tal. Então, é um jogo muito complexo, como o Alberto é, salientou. Né? É um jogo onde tem muitos interesses envolvidos e não é fácil. Eu vou finalizar para não, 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 não monopolizar a fala no início, dizendo que a gente só pode avançar se a gente sair do paradigma da desconfiança para o paradigma do, da colaboração e da cooperação e a desconfiança a, acontece por incrível que pareça em diferentes níveis de governo e nos em próprios níveis de governo mesmo você pegar o executivo federal, executivo estadual, estado com município, município com estado, estado com união você vê diversas rasteiras aí acontecendo ao longo dos últimos 30 anos, né? União deixa de pagar o que havia prometido, União dribla, né? dá, o, dá o bypass aí no sistema tributário quando ela adiciona contribuições para fugir da distribuição de tributos para os entes subnacionais. Enfim, é um jogo de perde-perde que a gente está jogando e isso é muito ruim para o país. Então, para avançar na proposta, seria necessário realmente a formatação de um pacto nacional que envolvesse todos esses stakeholders é, é, que são interessados e que realmente se decidisse jogar o jogo da colaboração, o jogo da transparência, o jogo da segurança jurídica para que a gente possa ter uma economia que no futuro atraia e não repila investimentos. Bom, bom, bom dia a todos. Eu sou Mauro Silva, da UNA Unafisco, né, Nacional. Eu tenho uma posição com relação à, à reforma tributária é, dissonante um pouco, né? porque eu acho sim que nosso país é, tem uma complexidade tributária muito grande, não acho que a carga tributária seja alta para o estágio que está no, no, no Brasil, mas é, eu penso assim que pensar na reforma tributária sem corrigir alguns pontos antes, nós vamos desperdiçar um grande cartucho. Porque nós vamos fazer uma reforma tributária e vamos continuar dando refis? Por quê? Não vamos mexer nisso. Né? Nós vamos continuar permitindo perdão de multas e juros e, e que até do principal em 15 anos, em 20 anos. Né? Não é uma varinha mágica. Assim como a reforma da Previdência não é bala de prata, a reforma tributária também não é nós vamos continuar não prendendo o sonegador ou dando a extinção da punibilidade do sonegador nós e mais quatro países no mundo só tem um livro muito quem quiser pesquisar sobre isso tem um livro do Flávio Vilela muito bom que a gente cita numa é, das nossas notas técnicas sobre isso que, que dá, ele fez uma pesquisa de campo no direito sobre isso coisa muito rara no direito a é pesquisa de campo né séria e ele fez a pesquisa de campo séria Mandou formulário para 35 países e, e, e traçou o perfil da questão da punibilidade do Senegador em 35 países. Muito interessante. Nós estamos para publicar esse livro. Nós vamos continuar, no dia seguinte da reforma tributária, com os privilégios fiscais. Eu não estou chamando mais de benefício não, viu, Juracê? É de privilégio fiscal mesmo, porque são para poucos. Para os que não precisam, justamente para quem tem é, poderio. Vou te dar um exemplo. Seja no proposta do Sintra, seja no proposta do Cecif, nós vamos continuar tendo imposto sobre a renda, não vamos? Então pronto. O, a, a, o Rota 2030 foi benefício fiscal para montadora em imposto de renda. E N mais um eu posso citar aqui. Nós vamos continuar fazendo isso no dia seguinte da reforma. Se a gente não tiver uma, uma regra geral. É, contra esses privilégios fiscais, tá? Então nós vamos, podemos é, reformar, e devemos reformar o país, é, é, nós temos uma, é, uma complexidade grande. Agora, tudo isso eu posso fazer sem PEC, olha só que coisa, e já podia ter feito. Eu faço isso sem brigar com os estados, sem brigar com os municípios na questão do federalismo, olha, que engraçado, hein? eu vou pegar 25 governadores e sair no tapa com todos eles lá no Congresso me, me matando com 5 mil municípios na, na federalização fiscal mas não vou fazer uma lei complementar limitando o refis, não vou fazer uma lei complementar eliminando privilégio. não vou fazer uma lei ordinária acabando com a extinção da punibilidade, olha só que país interessante o nosso nós vamos virar a nossa constituição por o avesso, nós vamos pensar em, em botar em xeque o federalismo, mas não vamos limitar o ferrefício, não vamos acabar com a extinção da punibilidade do, do, a, com a revogar a extinção da, da punibilidade do sonegador não vamos fazer nada disso tá certo? é o reformismo eterno que percebam senhores está paralisando o país olha os resultados do, da, da economia, esse reformismo eterno, qual foi a última reforma tributária que nós fizemos? Porque ela tem dificuldades imensas. Eu acho que devem ser enfrentadas, assim as dificuldades. Agora, por que, que eu vou enfrentar o inimigo maior se eu não enfrento o menor? Só me explica isso. Por que, que eu vou enfrentar a reforma tributária já, se eu não faço todas essas mudanças que são bem mais fáceis? Eu só não consigo entender essas coisas, sinceramente. Mas, deixa eu ver o que eu tenho aqui anotado. Eu tenho defendido o seguinte. Que, é, se a gente não partir... Para esse tal do Pacto Nacional de Combate à Sonegação, pela simplificação e combate aos privilégios fiscais, primeiro tem que haver essa conscientização. Nós estamos tentando fazer o contrário. Vamos reformar primeiro e pensa no resto depois. Me parece uma, uma atitude errada. E eu toda vez que o empresário me, me fala de reforma tributária, eu falo assim: peraí, aí. Você já notou que toda vez que. Nós não fizemos nenhuma, desde 65? mas toda vez que nós fizemos um remendo você passou a pagar mais imposto que a carga aumentou você quer eu acho que as pessoas não né cuidado com o que você sonha depois do PIS não cumulativo eu sempre falo isso cuidado com o que você sonha que pode virar realidade você sonhava com PIS não cumulativo veio e aumentou a carga né? então é, eu acho que, que nós devemos discutir todas as propostas de reforma. Eu só não entendo essas coisas que eu deixo aí para vocês. Por que, que a gente não faz essas coisas? Porque no dia seguinte, de qualquer reforma, nós vamos continuar dando refis, nós vamos continuar é, com, com o Sonegador não sendo preso, nós vamos continuar dando privilégio fiscal. É isso? E aí resolveu tudo. Bala de prata, tá tudo resolvido, o Brasil virou um... Um ótimo. Bom. Bom. Bom dia a todos, é um prazer enorme tá aqui eu queria construir aqui já, direto ao tema construir em cima do que o professor Brigagão falou do desse tripé de econômico político e, e jurídico né que é, o nosso sistema tributário tem apresentado para gente eu acho que o objetivo né como é foi pedido pelo professor Everardo é, é, é bem claro quer dizer, nós temos um sistema disfuncional do, do ponto de vista dos estados né? quer dizer, é, eu, eu acresceria esses três três pés né? quer dizer, um, um, é, mais dois quer dizer, eu acho que é, você sabe que na China tem é, aqui a gente tem norte, sul, leste, oeste lá tem cinco pontos cardeais né? Porque é assim, é norte, sul, leste, oeste e centro onde eu tô. Tem, tem esse quinto. Esse quinto é importante para a gente. Eu colocaria aqui para a gente um político, jurídico, econômico, é um contábil e um operacional. Por que um contábil? Porque eu acho que a gente deve se preocupar com a gestão das empresas. Eu acho que é, é fundamental, e aqui é talvez um, um lugar fantástico para a gente começar a discutir isso, a trazer o, o, o problema é, é, prático da, da, da gestão das empresas e, e a dificuldade que o fisco tem imposto à gestão das empresas. A dificuldade traçada, e o morro de inveja do, do município de São Paulo, está aqui o Roberto Macedo, que, que pôde é, desobrigar os contribuintes de toda a contabilidade tributária. Esse foi o grande sonho da gente sempre quer dizer a gente ter um, uma neutralidade na, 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 nas obrigações de uma contabilidade tributária que hoje é, é muito mais complexa do que a própria contabilidade das empresas quer dizer impossibilitando e dificultando a, a, até até mesmo a, a gestão das empresas a gente tem a necessidade das empresas é, é, crescendo dia a dia com o aumento de informações trazidos pelo, pelo pela onda de, de informática pelo crescimento da, da, da capacidade computacional e de comunicação, e, é, trazendo desafios cada vez maiores para a profissão contábil, e, é, em termos de, de dela poder acompanhar muito mais o, o, os, os clientes, acompanhar muito mais as operações e poder fazer uma contabilidade muito mais complexa. Ao mesmo tempo, o, os contadores eles estão assoberbados totalmente com a, a, a tentativa de, de cumprir o mínimo necessário para atender às exigências tributárias dos estados e municípios que é, é, e, e vão ficar longe de fazer isso então eu, nesses cinco quer dizer essa é, é, tudo, tudo deságua no centro que é o operacional eu acho que o operacional é o centro de tudo é o que é, é como a gente vai tocar o dia a dia dessa né, reforma tributária isso importa a gente que é fiscal, importa a gente que, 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 das carreiras fiscais, porque não, nós nos vemos como os, as piores vítimas desse, desse, desse sistema tributário, porque a gente vive 100% do nosso tempo em torno de, de, dessas obrigações tributárias. E, e, e eu fico aqui na minha frente com um copo de água mineral, lembrando que eu não sei a, a, a fantástica tabela que a gente tem de. de, de substituição tributária de água mineral no Brasil para todos os estados e, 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 e quanto mais saber quais são as alíquotas em todos os estados e, a, e a, as interestaduais o que que você sabe que para quem não, não conhece depende do tamanho depende da embalagem depende do, né? só não depende da composição da água né? quer dizer é, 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 por enquanto a, a gente realmente precisa de uma reforma tributária a gente não está brincando para os estados e municípios, isso é urgente. Por isso que eu fiquei muito feliz quando eu vi uma entrevista do, do professor Sintra né, lá na, falando que eles querem fazer uma, uma reforma. É, é da Receita Federal, quer dizer, do, dos impostos federais, tal coisa, e deixar os estados e municípios tentarem resolver o problema deles no Congresso Nacional. Seria fantástico, quer dizer, fantástico a gente poder conseguir resolver ali os nossos dilemas, talvez através, com um comitê gestor, onde a gente pode gerir essas obrigações acessórias, essas necessidades de, de, de uniformização, né? e, e, e é, sem, assim, esperar a salvação tutelar de, de uma Receita Federal que poder vir A resolver o nosso problema. E ao mesmo tempo, a, não só ele falou isso, como ele falou também que desejava fazer um alinhamento entre o, aquilo que a gente construísse entre o, os entes da federação, estados e municípios, e o que a Receita Federal fizesse, quer dizer, em termos de obrigações acessórias, claro, porque a gente usa vezes, as mesmas obrigações acessórias, quer dizer, a nota fiscal do Pisco FINS é a mesma do ICMS, quer dizer, a gente precisa é, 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 compartilhar ali. E, e o objetivo, quer dizer, nosso é fazer com que essa complexidade seja introvertida no sistema, quer dizer, não mais assim o, o a nota fiscal o contribuinte deve emitir a nota fiscal cada vez mais ligado à internet das coisas, quer dizer, ligado ao seu celular, à sua presença, às suas ações, aos seus atos e cada, isso deve ser cada vez mais natural e cada vez mais ligado aos atos do contribuinte, ligado aos atos do, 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 do. E essa informação precisa estar disponível para o contribuinte, para as informações contábeis, para a gestão das empresas e para os fiscos, quer dizer, a gente precisa ter, é, é, compartilhar essa informação e essa informação precisa ser fácil de ser criada e, e ela precisa ser independente de, de é, assim, particularidades tributárias, quer dizer, aquela nota fiscal gerada, ela vai servir para o Piscofis, vai servir para o ICMS tal coisa. mas uma vez eu sabendo que eu estou vendendo água pra, de São Paulo para o Rio de Janeiro, eu não posso precisar, tem de é, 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 entrar no mérito das legislações locais e saber o que está valendo o que, que não está valendo eu sei o momento da geração da nota eu sei qual é o produto porque eu sei qual é o produto que eu vendo isso é uma questão de gestão eu sei é, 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 e essas informações têm que ser aproveitadas para a operação das notas quer dizer, eu acho que a gente precisa de uma reforma tributária que permita seja ela qual for que permita uma revolução operacional uma revolução operacional para permitir a gestão das empresas. É essa é a, a reforma que eu espero. Eu vejo em todas elas a possibilidade da criação de um comitê gestor, pelo menos aqui e ali se tem falado isso. Já, já, para mim, já, isso já é um, um auspício já é uma ideia de que a gente vai poder ter algum lugar onde vai haver a geração de, de, de uma informação uniforme e de, de, uma, de, de um, um, um combinado entre estados e municípios para que a gente possa. É, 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 diminuir a dificuldade operacional, a dificuldade de se fazer negócio do Brasil. É essa a esperança que eu tenho na reforma tributária. Bom dia a todos. Prazer em estar aqui e agradecer a, a BDF, na pessoa da Ana Carolina, nossa anfitriã, os nossos colegas auditores do Fisco Municipal por quem nos chegou aí, o o convite de participar dessa nossa conversa aqui hoje de manhã, né? É um tema bastante amplo, né? A gente vai tentar fazer algumas abordagens. É, primeiramente, me colocar como alguém que tem um entusiasmo comedido com a com o sucesso de uma reforma tributária mais ampla. Né? É, a gente tem um diagnóstico de enormes dificuldades de você alinhar interesses que envolvem não só os entes federados, né? União, estados e municípios. Ninguém quer perder a arrecadação e nem pode por causa das leis, da lei de responsabilidade fiscal, que tem uma dificuldade enorme. É, dificuldade de alinhamento dentro dos empresários, porque não tem milagre, por mais que a simplificação seja um alvo que trará um benefício extensivo a todos, né, a, a, e aí você vai, é claro, ter economias no sentido de você ter né, uma, uma melhoria do Pentexto, do, né, do, do, da taxa lá do Banco Mundial, que demonstra a quantidade de tempo e de recursos que as empresas é, pagam, né, o custo que ela tem para ficar em dia com, com o fisco, né, cumprir com as suas obrigações acessórias, mas o fato é que a distribuição dos recursos, o quanto vai pesar, principalmente serviços, comércio, indústria, isso vai mudar. Né? Então é claro que vai ter segmentos que vão pagar mais. E às vezes eu fico me perguntando se essas pessoas estão é, prestando atenção nisso ou está todo mundo achando que, vai, que a reforma tributária vai fazer com que o outro pague mais porque eu já pago muito, eu tenho certeza que eu já pago muito, então alguém está pagando pouco. Né? É, a gente vê que essas dificuldades, elas também é, pegam as administrações tributárias. Né? E eu acho que é bastante animador e rico o fato de estarmos aqui reunidos, né? Fisco Federal, Estadual e Municipal, com muita disposição de diálogo e com certeza com muito mais alinhamento. Né? Alberto, Cássio, Juracê, é... Alfredo, né, o Mauro é auditor federal como eu. A gente tem muito mais alinhamentos do que, do, que, de, do que problemas em relação à administração tributária. A gente percebe que também, dentro do empresariado, há, uma, há um, um desejo de que, de que a complexidade seja enfrentada, mas às vezes não há a, a autocrítica de perceber que muita muito da complexidade hoje existente ela é criada por demanda do próprio empresariado, de segmentos do empresariado. Hoje, a gente tem, no âmbito federal, tranquilamente sistemas tributários quase individuais, tem benefícios fiscais e regimes que servem para uma empresa, demanda de uma empresa. Né? A, em relação à tributação sobre consumo, para a Receita Federal, ela não era um problema até o piscofins cumulativo, que realmente aí trouxe uma nova realidade, é talvez o, o maior contra-exemplo que a gente tenha né, de legislação sobre consumo, mais de mil páginas, para o auditor fiscal fazer a fiscalização é terrível. Você imagina então para o contribuinte: né? a gente tem cinco anos para entender o que está lá escrito e autuar ou não autuar. O contribuinte não, ele tem um mês para colocar aquela, aquela norma em prática. Né? Então, tendo empatia com o com, com empresariado, com o contribuinte, é claro que para ele é, você ter três entes da federação né, te fiscalizando e você tendo que prestar contas sobre os mesmos fatos é claro que é uma realidade né, realmente de manicômio e de hospício. Nós precisamos resolver isso. Né? É, por isso que a gente vê que os grandes desafios que estão né, sendo colocados, e aí na PEC do deputado Baleia Rossi, a PEC do Raul, e de maneira um pouco mais tímida no, no, nas ideias do nosso secretário Marco Sintra, ela é de tentar simplificar a tributação sobre o consumo. Né? Voltando a falar, na Receita Federal, é, grande parte das nossas atenções estão voltadas à tributação sobre a renda. De 2007 para cá, a Receita passou a ser responsável também pelas contribuições previdenciárias, houve a fusão com o Fisco Previdenciário, é, mas de fato até é, o Fisco Físico Cumulativo, Não Cumulativo, a tributação sobre o consumo para nós não era nada de complexo, não era, não era parte da nossa, da nossa atenção. É, o IPI já teve uma importância em termos de arrecadação muito maior né? a própria é, redução da participação das indústrias né? no PIB brasileiro foi reduzindo também a importância do tributo mas ele é um imposto seletivo que, que, que nos traz preocupações que ele seja nesse conjunto de, de ideias que ele seja absolutamente suprimido né? no projeto do deputado Raul, havia ali ainda alguns o, o imposto seletivo, é, mas na PEC do, do deputado Baleia Rocha isso não existe. E a gente né, traz algumas indagações. O que, que nós vamos fazer com a Zona Franca de Manaus? O que, que a gente vai fazer com a tributação sobre bebidas, sobre cigarros, sobre carros de luxo, sobre joias? É, uma ideia teórica de uma tributação sobre o consumo de um IVA puro, flat, aplicado para todas as atividades, ele é, do ponto de vista acadêmico, muito bacana, muito interessante. Mas no mundo real é isso. Você vai tributar saúde e educação do mesmo tamanho de outras coisas que são obviamente mais supérfluas né? E nós vamos que ter uma saída para isso né que uma alternativa para enfrentar essa questão é, não tenho dúvida também que é que os projetos acadêmicos teóricos e que trazem estudos comparados do que acontece nos outros países eles são importantíssimos né as experiências internacionais nos dão um caminho muito interessante. Mas o nosso país é um país muito peculiar, com realidades muito próprias. E aí eu enfatizo a, a importância fundamental de agregar as administrações tributárias na elaboração de um projeto. É claro que há o protagonismo do Congresso, né, dos, dos, dos parlamentares, mas não dá para abrir mão da administração tributária. Né. Por exemplo, na Receita Federal há um setor com diversos auditores, chamado CETAD, o Centro de Estudos Tributários e Aduaneiros. Né, e ali é um setor capaz de fazer inúmeras simulações sobre números reais. Quer dizer, não tem como o parlamento abrir mão de usar esse tipo de ferramenta que a administração tributária pode dispor. E por fim, isso, né, pra, até comentei com o Alberto, a gente dá uma primeira. não ficar tanto tempo na né, monopolizando a, a, a fala. É, queria concordar e enfatizar a fala do Mauro Silva, no sentido de que é, nós temos a preocupação de que não adianta você ter um novo modelo de. De sistema tributário para o país, se ele não for efetivo. Se nós não conseguirmos, de fato, fazer com que, a, com que as leis novas e, e os, princípios tribu, os princípios constitucionais sejam obedecidos. Nós temos no Brasil uma, uma, uma sonegação estimada aí da ordem de 27%. Nós temos um contencioso tributário muito prolongado, muito moroso, que não traz nem segurança jurídica, nem serenidade. Né? Nós temos aí a questão da, dos refis, como o Mauro bem enfatizou. Questão da extinção da punibilidade. O sonegador, para ser preso no Brasil hoje, ele tem que se empenhar, é difícil, né? tem que caprichar, tem que ser bem distraído, porque há inúmeras oportunidades. No final, se ele pagar, ele está liberado, está perdoado da pena. Então, não adianta a gente ter um sistema tributário maravilhoso se a gente não conseguir colocar ele em prática. Vai ter sempre uma parte do empresariado, infelizmente, que vai praticar. É, uma concorrência desleal que vai fazer com que os bons contribuintes tenham dificuldade de ter êxito nos seus negócios e vão acabar é, progredindo e tendo sucesso aqueles contribuintes que passam a perna no fisco. No final, somos uma espécie de condomínio. Se você não pagar a sua parte, né, se alguém não pagar a parte dele, vai sobrar mais. Se a carga do tributário do Brasil, se ela é alta, ela é especialmente alta para quem paga. Porque uma parte dos contribuintes, infelizmente, pouco ou nada pagam. Obrigado. Bom dia a todos. Queria primeira primeira coisa agradecer tanto ao convite da BDF como é, o a realização aqui na na Fipecaf, assim como o Juraci. É, eu também há mais ou menos 25 anos atrás. Comecei a estudar a contabilidade aqui graças ao manual dessa casa. Então, eu já por aí já tenho uma dívida com vocês. É, bom, com relação à reforma tributária, a visão da anafisco a Associação Nacional dos Auditores Fiscais de Tributos Municipais, ela é no sentido de que não há como a gente manter hoje o sistema do jeito que está, com todos os, os problemas que isso traz, tanto para o empresariado, como para o próprio Estado, para o Fisco, para a federa Federação, para os entes federados. Nós temos um sistema que não é transparente, é complexo, é um sistema ineficiente do ponto de vista arrecadatório, um sistema é, que traz uma série de complicações para o contribuinte, deixa o contribuinte realmente é refém de, de, de uma legislação um cipoal, de legislação 5.800 municípios legisferando é, muitas vezes de forma contraditória. Temos 27 estados em guerra fiscal é, franca, num, num tributo sobre o consumo, o ICMS que está é, realmente se despedaçando pouco a pouco. Então a situação é, não é satisfatória, especialmente aí no que se refere à tributação sobre o consumo. E qual é a nossa o nosso caminho aquilo que a gente vislumbra como algo que poderia ajudar a ceifar a aí todas essas complicações? É na fisco lá é, ela debateu durante os últimos dois anos com o deputado Raul desde o momento em que ele foi indicado como relator da reforma tributária é, as premissas que ele apresentava para uma instituição de um IVA de âmbito nacional e ali a gente colocou claramente para ele que não acreditávamos em algumas soluções que eram colocadas, é, embora a gente tenha plena plena consciência de que é necessário simplificar o sistema, a gente apontou ali alguns itens que na visão da Ana Fisco precisariam ser revertidos, como é o caso, por exemplo, de uma, um rateio de competência, tanto de competência quanto de arrecadação, que poderia, poderia não, na nossa visão, efetivamente ofende ao Pacto Federativo. É, só para dar uma ideia do que eu estou falando, é, pelo critério de rateio da arrecadação do IVA, ou IBS, proposto, no relatório final, a gente teria um rateio que implicaria em perdas significativas para os grandes municípios arrecadadores de ISS. Hoje, nós temos é, 3, 4%, 4 dos municípios arrecadando cerca de 90% dos 60 e tantos bilhões de reais do, do ISS. Então. Um rateio, como é, o proposto pelo, pelo deputado no relatório final dele, precisaria ser claramente repensado, tá? E a gente não vê nenhuma solução para isso em termos políticos, a menos que a gente tome uma, uma solução, uma solução que não quebre é, esses entes federados, né? E aí, é, esse é o motivo pelo qual a gente vê na proposta do, que seria a proposta Mindstime, agora rebatizada como proposta Baleia Roça, emenda 45, como uma alternativa, esse é um projeto que nasceu também com discussões da ANAFIS com o Centro de Cidadania Fiscal, lógico que o Centro de Cidadania Fiscal tem toda a paternidade sobre as propostas que estão sendo colocadas, mas a Ana Fisco sente que pode contribuir de alguma forma para que houvesse um, um ajuste nesse sentido. Porque ali há uma preservação um pouco maior do Pacto Federativo na medida em que permite aos municípios, aos estados a definição de suas próprias alíquotas de forma a evitar essa quebradeira dos entes federados. Então, esse é outro ponto que que eu queria colocar com relação às propostas que estão colocadas na mesa. Agora, é, também nos assusta é, a gente dar um salto tão grande do ponto que nós estamos hoje para o, o, a implantação de um IVA. E nesse sentido, a Ana Fisco, ela é, discutiu com outras entidades e apresentou é, ao deputado Vicente Cândido, a proposta número 2. A proposta número 2 está protocolada e, como está protocolada, ela também, assim como a proposta também de que é a emenda 7, e o próprio relatório, é, é, poderiam ir a plenário, porque o, o relatório final foi aprovado e nada impede que haja a apresentação desse substitutivo. Bom, a emenda 2, que é a emenda Vicente Cândido, ela tenta dar uma racionalizada no sistema. E, e de que forma? Ele institui ali um comitê gestor, e na nossa, na nossa visão é sim necessário uma alteração na Constituição Federal no, no que se refere às competências de lei complementar para a instituição desse comitê gestor. E por, começa por aí é, é, o porquê da justificativa de uma emenda constitucional para isso. caso O que esse comitê gestor, ele, ele, ele seria composto pelas administrações tributárias. Dos três entes federados, indicados pela, seja pelo Concefaz, seja pela, pela Receita Federal, seja por entidades representativas dos municípios como é, CNM e ABRASF, ou Frente Nacional de Prefeitos, e ali é, haveria um, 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 um órgão que iria é, padronizar o regulamento, seria um regulamento único nacional do, do, dos impostos sobre consumo a gente é, poderia ter um banco de dados unificado, uma nota fiscal padronizada, um, um procedimento de arrecadação até é, unificado, né? Isso daí, acho que imaginem vocês, para os empresários, falar, olha, é, embora tenha um monte de rubricas embaixo disso daí, do ponto de vista do contribuinte, ele enxergaria como se fosse um único, um único tributo, né. É, sem a necessidade desse, desse, dessa instituição de um IBS que nos colocaria numa insegurança econômica e jurídica. É lógico que isso daí poderia ser visto como um passo intermediário e obrigatório para a instituição do IBS. Não há como a gente pular para o IBS sem antes passar. É, é, por um sistema de unificação de banco de dados, cadastramento de, de, de é, unificação de obrigações acessórias e cadastro único. Então, do ponto de vista da Anafisco, esse, é, esse passo precisaria ser dado é, como requisito. Não há como a gente avançar. Sem passar por aí. Esse comitê gestor não pode ter também os mesmos defeitos que tem hoje o comitê gestor do Simples Nacional, nossa, nossa visão. Então, a gente entende que ele deveria ter sim uma personalidade jurídica e deveria ter recursos próprios, que hoje é, é, o, o comitê do Simples Nacional peca por causa disso e fica patinando ali junto a, a, ao desenvolvimento de sistemas por causa dessas questões. Né? agora também nesse comitê gestor poderia haver a coordenação da fiscalização é, é, a a, a unificação do, do, das deliberações é, é, administrativas e por aí vai então sim seria possível dar uma grande simplificada no sistema antes da gente partir para um pulo para um salto no escuro é, sem as bases estatísticas necessários para que a gente possa seguir com segurança, seria a, a, a implantação desse comitê gestor antes de qualquer coisa. Então, é, por enquanto é isso. A gente vê com muita simpatia a simplificação, a necessidade de, de reformulação do sistema. Precisamos ir para é, esse caminho, mas é, talvez passando... Por esse caminho com os devidos cuidados. É isso. Obrigado. Fechando essa, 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 essa fase da mesa, para devolver a palavra para o Gustavo, assim, tentando sintetizar o que a Ana colocou de quais os problemas. Né? Lá atrás, há dois anos atrás, eu cheguei com o secretário de Finanças, Caio Megalha, porque a gente rascou em um artigo, acabou não publicando, mas está bem na cabeça é, a gente, quando fala em reforma, reforma é uma expressão, é uma, é uma palavra vaga. Né? Cabe o um mundo embaixo dela. Né? Então, o que, que queremos? Queremos reduzir carga tributária? Tá, então, vai ter que cortar serviços e gasto público. Né? Queremos, é, ter mais, queremos ter mais facilidade de pagar? Então, vamos aos problemas. É, eu, eu, eu colocaria duas grandes ordens: né? a complexidade de cálculo, né? de cumprimento das obrigações principais e acessórias, né? e a questão dos conflitos entre os entes. Né? O principal, eu acho, não é o conflito entre os Tem conflito? Tem né, o município de São Paulo, esse com os estados que estão do software as a service, mercadoria digital, a tendência é isso se complicar cada vez mais, né? É, mas tem um, um outro aspecto que é muito importante que empresariado já daria bufo de alegria se a gente conseguisse avançar mais rápido, que é a questão da, da simplificação do cumprimento de obrigações acessórias e principais, né? É, o SPED, sistema público de Situação digital que já tem 10 anos, é um avanço nisso, né? Acho que tem vários modos, a nossa Fiscal Eletrônica dos Estados, tem a NFSE Nacional dos Municípios que está agora sendo implantada. É, então há que haver uma e na linha que o Cleber colocou de integração entre os fiscos, o decreto e regulamento Espedes coloca que o Espedes não é da Receita Federal. Os usuários são União, Estados, Municípios e até setor outras entidades que podem da lista aí dados econômicos, né? Ele é coordenado pela Receita Federal, ela não é dela. E daí temos que dialogar para ir alinhando o que precisa ser aprimorado lá para que o contribuinte não tenha que entregar para três entes diferentes os seus dados econômicos fiscais. Né? É, então tem que haver um aprimoramento nesse sentido. Isso já ajuda muito. É, só para dar um exemplo, a NFSE nacional. Imagina você, empresa que tem estabelecimentos em 100 municípios não vai ter mais que ver a legislação de NFSE de cada município Você vai ter uma nota só para no Brasil inteiro imagina a maravilha que isso é olha o olha a melhoria de compliance né? é, então assim temos que então a questão do compliance me parece o elemento principal e isso é possível fazermos é, numa reforma faseada, o Rio Federal fazendo dele os estados fazendo deles e o município fazendo deles, o que, que pega em relação a obrigação acessória e, e compliance também é a diversidade de benefícios e regras é, como diz, diz Suapi, sexta-feira eu estava em Brasília na né, FNP, a Frente Nacional de Prefeitos Suapi estava lá e falou, o ICMS tem mais regra, tem mais exceção do que regra As exceções é que matam porque é, é um inferno em calcular né, enquadrar corretamente a insegurança que isso gera. Né? As, é, empresas com seu departamento tributário com 100, 100 200 é, funcionários. Né? Então, é, e aí eu trago um ponto que temos que quebrar um paradigma que a proposta excessiva tenta quebrar: o tributo sobre consumo é um instrumento para política fiscal? Esse é o inferno do Brasil hoje. Né? Você ter os entes podendo fazer política fiscal com o um tributo. Eu fui subsecretário da Receita Municipal, eu recebia toda semana um para um, uma proposta de pele maravilhosa para isentar de excesso um monte de coisa, que você nem imagina. No final, a receita ser é zero de acesso. Porque o cara quer fazer é, o político tem aquela ideia de fazer é, do instrumento tributo as suas, os, seus, os seus benefícios para a sociedade. Tem que ser dado com o tributo sobre o consumo ou tem que ser dado benefício com subsídio via orçamento, que é muito mais transparente. Porque o tributo não cobrado não sabe se volta para a sociedade. Porque a ideia é essa, né? Benefício fiscal é porque eu vou, eu fiz você deixar de cobrar de você porque vai ter um retorno seu para a sociedade em relação àquela desoneração. É uma caixa, é, é uma, algo muito turvo isso, né? Então é, e aí eu chego ao ponto de falar a seletividade, princípio constitucional, é um problema. É um problema no texto não. A seletividade. Porque com ela, aquela ideia que é essencial. E aí começa. O essencial, conforme o governador de plantão, o prefeito de plantão, o empresário de plantão, e assim vai. Então, assim, temos que quebrar o paradigma de, de se querer fazer política fiscal com tributação sobre o consumo. Ela não é feita para isso, é feita para arrecadar. E aí sim, arrecadado via orçamento vai, de forma muito mais transparente, a sociedade enxergando muito melhor, é, vai se fazer a política pública adequada. Seja municipal, estadual ou federal. Conforme as suas atribuições. Então, acho que é importante a gente... Esse ponto é muito importante. Porque daí vem a ideia de alíquota única, né? que aí que simplifica, não tem mais a complexidade de calcular se eu estou no regime A, B, C, D, O, E, ou X, Y, Z. Daí vem a simplicidade. Daí vem a desnecessidade de algumas obrigações acessórias. Percebe o cerne do problema? O é esse, benefício fiscal. Querer fazer política com o tributo. Esse é um dos grandes problemas. Né? E aí, eu, eu, um ponto para não ficar muito monopolizando, não tem que a, ser mais dinâmico aqui, o bate-bola. A gente vê um momento em que a, a sociedade, e às vezes governos traba, é, tra, tratam dessa forma, vê o servidor público como um vilão. Né? Tem problema o serviço público? Tem problema. Assim como as empresas têm problema e aí temos que separar é, no papel no diálogo sociedade servidor público que está ali para servir ao público e aí pensando não dá para fazer um espectro total desse tipo de serviço público mas eu vou falar da minha carreira da carreira de autor fiscal é, a carreira de autor fiscal é uma carreira que é tá lá na constituição é carreira de estado carreira de estado por quê porque ela, ela traz o, o principal que a receita para, para as políticas públicas que nós sociedade queremos né? Então, nessa linha, é importante haver um repensar. Porque uma coisa é o advogado combatendo com o fisco aquela atuação errada. Aí temos que trabalhar o que? A capacitação do fisco, se há algum problema de autuação, para autuar só o que tem que autuar, para melhorar a legislação, tem que também ter a limita... tem que entender a limitação do fisco que cumpre a lei. O fisco, às vezes, não faz a lei, e cumpre a lei. E a lei mal feita, ele tem que cumprir também. Né? É, então ele está sujeito a vinculado à legalidade, tem aí a espada na cabeça, né? ele não pode exagerar na tributação se não é sensação. se ele tributar de menos é a prevaricação, então ele fica ali né? no fim da, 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 da navalha então assim, acho que é importante repensar essa relação sociedade à administração tributária e aí vem algo que não existe que é um dispositivo constitucional e uma lei orgânica de administração tributária esse diálogo tem que aumentar, transparente, não é para corporativismo, não. É porque, no final das contas, a, a, a administração tributária é baixinha da sociedade. Eu falo, eu estou há 20 anos no município de São Paulo. Governos vêm e governos vão. E a gente tem que ter a segurança de fazer e não ser pressionado e fazer o que está certo, o que está na, na lei. Né? O município de São Paulo é muito grande. Agora, vai para o município do interior do Brasil aí. A Qual a, a, a força que a carreira tem perante um governo que às vezes é, a, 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 traz uma política inadequada, para dizer o mínimo. Né? Então é importante resgatar a relação sociedade e carreira de Estado, com o papel que ela tem, e buscar esse diálogo e essa transparência para a gente juntos aprimorar essa relação é, para que se, é, se cumpra esse papel de a melhor forma possível. Vou devolver a palavra ao, ao presidente da mesa, Gustavo. É, nós vemos aí, então, que um dos principais pontos que são levantados aqui é a simplificação. Né? tem que se questionar é se um sistema que vai perdurar por 10 anos, convivendo com o sistema atual e introdução de um novo, completamente desconhecido, quanto de simplicidade isso vai trazer. Acho que é o ótimo inimigo do bom. Nós temos aí uma série de questões que tem que ser resolvidas, como foi abordado aqui pelos vários palestrantes. Existe a questão do contencioso tributário, que é 3,3% trilhões, mais da metade do PIB brasileiro. São questões como essa que eu acho que nós temos que abordar. Eu vou passar a palavra para a doutora Renata. É, eu só pediria o seguinte: que, em função do tempo, nós temos cinco debatedores. Se nós dermos, uh, não limitarmos o tempo de resposta, nós não, não teremos tempo hábil para cumprir todo o programa e ainda a palestra do professor Helena no final, ao final. Então, eu pediria que cada um de, dos, dos palestrantes respondesse em três minutos no máximo. Fosse extremamente objetivo para dar uma, uma celeridade maior e uma, um, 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 um ciclo de, de opiniões uh, rodando com maior agilidade. Obrigado, obrigado a todos aí pelos esclarecimentos. Uh, acho que uma das grandes, um dos grandes pontos que a gente traz sempre para a mesa. Seja pelo motivo é, mencionado pelo doutor Mauro Silva, a inexistência de reforma nos últimos 50 anos nos faz sempre acreditar que as pequenas reformas são mais viáveis, são mais fáceis. E a gente sabe que os maiores problemas estão sempre nos detalhes, como a gente estava conversando aqui um pouco antes do, do, é, do, do início aqui da nossa, do nosso debate. Eu gostaria de ouvir de vocês é, um pouco desses detalhes o quanto vocês já estão envolvidos nestes detalhes de funcionamento, de repartição, de resultados, né, de receitas, de evolução, é, e como isso está sendo visto como simplificado, a gente sabe que tem um regime aí de transição de 50 anos, né, do lado dos entes federativos, na proposta principal do IBS, 10 anos para o contribuinte, é, do lado contribuinte, muita promessa de simplificação, mas acho que grandes desafios do outro lado, na parte da repartição é, das receitas e da troca dos, hoje, dos benefícios fiscais hoje existentes por uma transferência de recursos para serem, depois desse momento, repartidos. Então, eu queria ouvi-los a respeito disso. Teste? Foi. Foi. Excelente. Então, primeiro, eu acho que para a reforma ser se justa, eu acho que para se fazer. A reforma, reforma é tudo sobre transição. A ideia de, essa ideia está num livro francês, Vive Limpô. Que, sobre o, o, as pessoas que fizeram lá na, na França a, a, os, os projetos iniciais para o IVA europeu. A ideia de, de transição é que a reforma tributária é perene, ela vai ser para sempre. Não existe uma reforma tributária redentora que vai resolver tudo, lá mudando a Constituição e a partir de então, pronto, já está reformado. Não existe isso. Ela é para sempre, mesmo porque a economia muda e a gente vai precisar ir acompanhando a economia. Aqui nós já estamos muito defasados em termos de reforma tributária, porque a gente fica esperando essa oportunidade única de precisa ter órgãos permanentes. A China conseguiu fazer uma reforma tributária de unificação de, dos do cinco níveis federativos deles com um ministério permanente de reforma. E, é, essa, essas, essas transformações elas são necessárias permanentemente. E eu acho que para haver uma transição segura, que uma primeira diretriz que a gente criou era que é, não houvesse nenhum ganho de ninguém. Quer dizer assim, é, a ideia do fisco não é promover ganho de arrecadação para um ente ou outro ente em cima de outro ente porque a ideia inicial de que tudo ah, vai ser excelente fazer reforma porque ele precisa de mais arrecadação e, e o contribuinte é excelente porque eu quero pagar menos é impossível Quer dizer não é não tem como você conciliar todos esses interesses o ideal é que, que o, o esses essas mudanças federativas essas mudanças do pacto federativo que façam que alguém pague menos pague mais tal, sejam todas elas legislativas e do, e relegadas ao ponto de vista político. A gente não, não tem tenha essa ingerência do ponto de vista do fisco. Precisa separar essas coisas. O fisco, ele precisa garantir só a simplicidade, eu acho. É, é essa que, que eu acho que é a diretriz que a gente tenta seguir. Olha, eu particularmente não enxergo a adesão dos estados hoje a nenhum tipo de, de modelo que tenha sido apresentado especificamente o do Cefisco. Acho que você se referiu a isso. Sexta-feira passada eu tive uma reunião com os governadores do Norte e Nordeste. Aconteceu em Fortaleza. E eu vejo até com preocupação, porque a, a, acontece... Acho que a polarização, ela tomou um outro rumo no Brasil. É, do, de um lado a gente vê a criação do consórcio centro-sul, né? sul-sudeste. Né? E do outro a gente vê a reunião de governadores do Norte e Nordeste. E aí a gente não vê especificamente uma adesão de forma que os estados e municípios e a União é, parem é, para examinar é, detalhadamente ou numericamente, mesmo. Acho que esse é o certo da sua questão. Bom, como é que se dá essa repartição? E até o modelo de repartição ele precisa ter um instrumento de recalibração posterior, porque a partir do momento que você é, travar um modelo de repartição, você vai gerar consequências externas, porque a partir daquele ponto a realidade muda. E se já vai ser feito assim, por é que eu vou me esforçar para criar infraestrutura para determinada pressão de, de bens ou serviços? Né? E se daqui para frente o peso da economia digital for muito maior do que o que a gente está planejando hoje? Isso realmente é uma coisa muito difícil a gente, da gente projetar para o futuro, mas hoje, especificamente, eu não visualizo estados e municípios. Principalmente os estados mesmo, que é para falar de ICMS, que é o principal tributo, eles não, não, não conseguem chegar a um acordo. É, na sexta-feira, os, os governadores do Nord Nordeste decidirem em nível de concefais, é, que vão apresentar o um modelo, como o Alberto falou, acho que em função até da provocação, de uns tempos para cá, o secretário disse, olha, está todo mundo falando de reforma tributária, mas o secretário de fazenda não tem uma, uma proposta, né? e aconteceu que quando eles estavam maturando aquela, aquela proposta, ocorreu uma nova eleição, a maior parte do secretário de fazenda mudou, e aí, o, num Corsair faz, o que a gente vê, é um trabalho de reintrodução de conceitos, princípios, que já estavam basicamente maturados até a gestão passada. Então, eu realmente eu não vejo nada definitivo com relação a isso. é Essa discussão que envolve é, estados e municípios, eu acho curioso porque eu fiz direito e na, na, terminei em 2000. Né? Então, para mim, é eu entro em conflito também, porque para mim, é, federação, é, foi, eu aprendi assim, viu, Juraci, assim para mim, é, a, a autonomia dos entes federados pressupõe competência tributária. Né, e aí eu lembro o exemplo que os professores davam, né, é, é, se o seu filho tem autonomia, não, até ele ter a, a própria renda dele, não, porque senão ele fala assim, eu quero ir na festa, não vou te dar o dinheiro, você não vai. Então, a autonomia de ente federado, eu aprendi que é, é, ela é intimamente ligada com a competência tributária. Então, é agora, mas é, são paradigmas que tem que mudar, isso pode ter nos levado, essa crença, e eu admito isso. Isso tudo que vem old school né? pode ter nos levado, e certamente pode, é, acho que levou a essa situação atual. Né? Como o nosso federalismo é atípico, né? com muitos entes federados, e essa ideia de que cada um tem que ter a sua competência nos levou para a guerra fiscal, para a complexidade e tal. Tá? Então, mas você vê que a, já, nós já vemos notícias aqui, e é esperado, já foi, aconteceu isso em reformas que estavam... Bem mais adiantada, a discussão trava nesse momento, não é na academia. Tudo é lindo, no, no papel tudo é lindo, mas na hora que vai para o político, e tudo isso aí tem que ser bem, bem tratado. Por isso que eu acho que aí vem grandes obstáculos é, pela frente, mas talvez a gente tenha que fazer esse convite de romper é, esse paradigma aí do que era até o que é ter uma federação. Será é que federação depende mesmo de ter competência? Ou podemos pensar em outro tipo de federação? Porque o Brasil que tem esse conceito de federação, eu sempre falo isso em relação à prisão do sonegador, e posso falar também é, em relação a isso. O Brasil que tinha esse conceito de federação, nós já conhecemos. É esse complexo, é esse que está impedindo no, no, a gente de crescer. Então vamos pensar em outro? Vamos sonhar com outro? E esse convite, por isso que eu falo do pacto. O pacto é isso: primeiro eu convido você a sonhar. Porque se você por votar. E o público não tiver, a sociedade não tiver é, sensibilizada, uh, os atores são os mesmos. Então, é, você vai ter uma dificuldade aí, você é só mudando o, o roteiro. Sendo bem objetivo, a pergunta da Renata: é repartição, transição, né? Que envolve os entes e o pé de ganha, e o pé de ganha vai ser já um travamento ou não de uma avança-reforma. É, eu conheço aqui em São Paulo um GT de reforma tributária do municipal da fazenda por um ano já analisamos todas as emendas aspectos jurídico, econômico e operacional já, até, estamos, já mastigamos bastante e dialogamos muito com o SESIF através da ficha também né? e uma coisa que, que eu tenho colocado para o Bernardo Api é a questão de alíquota de referência existe um conceito na proposta do que você tem alíquota de referência federal estadual e municipal. Faz-se a conta de no caso municipal, de quanto se arrecada de excesso no Brasil, né? E depois na conta inversa vai ver qual é a alíquota média dos municípios do Brasil inteiro, que para que para os municípios a alíquota de referência, que aí seria ela seria um, uma, uma referência para a transição, para não haver perda, né, por, por X anos, né? É, de 2%. E aí o problema, tem colocado para o para teve a reunião FNP sexta-feira, Marco Sinto estava lá, Pi estava lá, a questão de pensar não uma letra de referência média de município 2%, porque os municípios são realidades muito distintas. A federação que foi bem colocada para o Juracê, pelo Mauro, as especificidades, município de São Paulo. Recado de ISS por ano, 14 bilhões de reais. Se eu botar no ranking dos ICMS do Brasil, de 27 ICMS, o município de São Paulo fica em 12º lugar com seu ISS. Então, São Paulo, o município arrecada mais de SS que 15 estados brasileiros arrecadam de CMS. Então, assim, é, essas realidades têm que ser pensadas. Né? Então, não dá para ter uma alíquota média, porque tem município que não tem nem a tributária. Não tem esforço fiscal, Eu vivo de repasse, vive de FPM, que é um elemento importantíssimo para entrar na discussão. Como disse o secretário-executivo da FNP sexta-feira, o FPM é, é, envolve recursos da ordem de 110%. É, bilhões de reais. E SS são 60 bi. Vamos discutir ISS, não vamos discutir o FPM? Né? Então é, tem, que estar, tem que estar na discussão. Né? É, os critérios é, anacrônicos do FPM. Né? Então, assim, nessa linha, é importante que se preveja, na linha da proposta Balear Rossi, uma leite de referência por município. São Paulo teria uma leite de referência aproximada de 5,5%. Outros municípios, muito menor. Né, pensando em destino. Então, esses pontos são importantes. E aí, para poder passar a palavra logo, a ideia de sistema. Sem sistema não tem reforma. Quando eu falo sistema, são, três, são dois pilares básicos. Três pilares, vou dizer assim. Um nota fiscal eletrônica. Porque é ela que vai propiciar coleta de dados que hoje a gente não tem, que é o PIB pelo consumo. Porque o PIB pela origem a gente tem, o IBGE tem, mas e pelo consumo? Não tem essa conta. É, é estimado. Lá em São Paulo a gente fez tudo para o IDH renda, para tentar estimar. É, então, nessa linha, é importantíssimo sistema antes de começar a transição. Tem colocado isso, a redação da PEC tem que estar nessa forma. E não está hoje. Falei isso para o API, para o Eurico e tal. É, porque o sistema tem que ter, no mínimo, dois anos, coletando dados com os critérios de destino, para poder um, um comitê gestor fazer conta e aí começar a estimar de forma mais precisa qual vai ser a arrecadação do destino. Que é tudo muito estimado hoje. Né? É, então esse sistema é pressuposto por causa disso não dá para acontecer como um simples nacional em que o parlamento aprova todo, cada biênio uma lei e, e Maranca sabe disso que foi o simples, e a gente correr atrás para o sistema ficar pronto dois anos depois então alguns pontos importantes na questão de, de repartição e transição Respondendo a Renata na questão da, da integração e esses detalhes a minha leitura, Renata, aqui está é, tudo muito embrionário ainda. Né? No âmbito da Receita Federal, as conversas, por exemplo, com, com o Cecife, elas se iniciaram. Então, né, aliás, desde o período de dezembro do ano passado de transição, já começou a ter esse diálogo. É, nós, como entidade de classe dos auditores, já temos uma conversa com o de longa de longa data. É, a gente sempre apontou para eles que, que a gente gostaria de ter uma reforma tributária que envolvesse a tributação sobre a renda, que para nós é fundamental. A gente tem uma leitura clara que é, é muito importante a simplificação, você ter um imposto sobre o consumo, né, que você ter uma legislação unificada. É, mas nós, o que vai acontecer é que nós vamos descobrir o tamanho da tributação sobre o consumo, é enorme. O pessoal fala que a alíquota será 25, para não desanimar, mas vai ser mais. Né? Então, nós vamos descobrir que é grande. Isso é importantíssimo porque traz transparência. Né? O cidadão vai descobrir o quanto que ele está pagando. Isso tem como consequência é, que ele vai ser mais exigente com o Estado, com, com o cumprimento dos serviços públicos. Tem uma série de, de efeitos positivos. Né? Mas, é, para nós, é insuficiente. O que a gente gostaria de ter uma reforma que trouxesse essa simplificação de, né, da tributação sobre o consumo para reduzi-la, para, no conjunto da tributação. Né, na, na sua divisão sobre o PIB que a gente tivesse um pouco mais de tributação sobre a renda e menos sobre o consumo a gente ficasse um pouquinho mais parecido com, com os países da OCDE não vamos chegar lá nem de cara né, no, é um país que tem uma renda per capita baixa, né, mas a gente pode caminhar um pouquinho mais naquela direção a tributação sobre o consumo ela de fato acaba tributando mais os pobres tem a questão da, da, da justiça fiscal ela acaba atrapalhando a geração de emprego o próprio crescimento da economia esse aspecto não está contemplado na, no projeto do Ele Não está contemplado. É, a gente percebe sobre a integração aqui, a gente tem um exemplo interessante que funciona, que é o Comitê do Simples, onde os três entes trabalham naquela área. O Simples, no Brasil, virou uma coisa gigantesca. está né? com quase 80% das empresas no Simples. Né? Então, é uma experiência interessante que, que a gente sempre apontou de que pode ser utilizada para esse novo nesse novo IVA nacional. Mas, assim, está tudo muito ainda, muito embrionário. Teve uma corrida por protagonismo, né? O Marco Sintra a, é, é, apresentou algumas ideias, aí o Rodrigo Maia falou, não, não, espera aí, o projeto não é esse não, é esse outro aqui. Então, essa corrida por protagonismo atrapalha um pouco, né? mas eu acho que a, ainda está um pouquinho longe de chegar nos detalhes. Também concordo que está tá indefinido o... O quadro, não sabemos para que lado que, que vai a coisa, para ser bem sintético, é abraço e pensa de uma forma, Frente Nacional de Prefeitos de outra, CNM está preocupado com os repasses, um outro está preocupado com autonomia, é, concordo com o que foi colocado aqui é, pelo Mauro, não existe é, federação se não tiver autonomia, essa autonomia ela pode ser exercida no nosso ponto de vista com a garantia de que você possa legislar a, com referência à alíquota, pelo menos isso. Tá? E também tem que ter é, a administração tributária é, própria de cada ente federado, tanto federal, estadual, municipal, no âmbito dos pequenos municípios, eles têm a possibilidade de se organizar em consórcios, conforme previsto no 241 da Constituição Federal. É, Lei Federal 1107 também. Prever a possibilidade de consórcio. Já existem alguns ensaios nesse sentido. Eu queria até convidar todos os presentes aqui para o nosso evento nacional da Associação Nacional dos Auditores Fiscais, do município de São Paulo, que vai ocorrer agora em junho e ali vai se debater consórcio, organizações é, é, da administração tributária, além de todos esses temas tributários que a gente está aqui debatendo. É um, é um evento que é é, apoiado aqui pela nossa entidade a Ana Fisco também. É isso, um quadro muito indefinido e tem praticamente dois caminhos a serem seguidos. Ou a gente pula para o IVA, um sistema muito complexo, ou a gente, a gente é, tenta reformular paulatinamente o processo e, e aí nós estamos falando ou do modelo é, é, de reformas infraconstitucionais, né, seria menos eficaz, ou de um modelo é, de reforma constitucional mesmo, é, estilo modelo da emenda 2 do Vicente Cândido. Do, no aspecto que eu vejo, né, hoje em dia, é, tanto os municípios quanto os estados, quando se fala em modelo de IVA, caso suponha-se que ele possa vir a ser é, cogitado por esses entes, há é, uma simpatia pelo modelo do SESIF, que é o Baleia Rosa. Eu só chamo a atenção para uma questão em relação a essas reformas infraconstitucionais, é, que elas podem trazer, eventualmente, inconstitucionalidades, tanto quanto os projetos que estão é, Uh, em trâmite no Congresso Nacional. Por exemplo, essa questão da unificação do IVA federal, eu trago para os senhores a reflexão, a seguinte reflexão. Uh, o artigo 150, inciso 1 da, da Constituição Federal, determina que os, a competência residual pressupõe a criação do novo tributo por lei complementar, uh, que ele seja não cumulativo e que não tenha base de cálculo de fatos próprios de outro imposto. Na medida que eu pego o PIS e COFINS e jogo dentro de um imposto... Federal, eu estaria trazendo, transformando esse imposto em um tributo que teria base de cálculo e fatos geradores próprios do ICMS e ISS. Então, boa parte da doutrina entende que o artigo 150, inciso 1, é cláusula pétrea. Então, quer dizer, as inconstitucionalidades elas têm que ser muito bem examinadas para que a vida do contribuinte não se torne um caos ainda maior do que o já enfrentado atualmente. Então, eu passo a palavra ao doutor Schneider. Bom dia a todos. É, o que a gente mais escuta aqui é a questão da simplificação, né? a questão da dificuldade é, é, dos quatro pilares né? a questão política, a questão de convergência. E aí a minha pergunta é muito simples, né? Eu acho que o Mauro colocou bem. Talvez é, a gente esteja invertendo um pouco a ordem de uma reforma. A reforma ela é necessária, né? Agora a simplificação ela não poderia vir antes. Ou seja, o que que o que que efetivamente por que, que ela não veio? O que que falta? Né? Porque uma vez com um sistema um pouco mais simplificado, né, na medida do possível, dentro das, das limitações é, a discussão de um projeto talvez também fosse, também seria um, uma discussão mais simples, uma, uma discussão mais direta, né? é, principalmente no âmbito é, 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 político. Né? Então eu, eu queria saber dos senhores como é que vocês enxergam essa, essa questão da simplificação, porque é, todo mundo diz é, eu preciso da simplificação, é, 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 é convergência, tudo, mas o que, que falta efetivamente? Né? Eu, excelente pergunta. Essa é a questão. Quer dizer, eu, eu, eu queria me remeter à a, a a emenda 42, quando a gente tentou fazer essa, a mesma reforma tributária bem no começo desse século. É, o que, que a gente queria? A gente queria, primeiro de tudo, unificar o cadastro de empresas, unificar a contabilidade, unificar obrigações acessórias, e, e, e o Simples Nacional era para fazer isso. Aquela. Reunião de todos os, os entes era para fazer isso. O que, que faltava dinheiro? dinheiro, quer dizer, a gente precisa criar um órgão, né? Esse órgão ele precisa ter a, a possibilidade de alocação de recursos humanos, ele precisa poder mandar gente para várias pessoas, do, locais do território nacional e não pode fazer isso porque tem uma, uma política de, de achatamento salarial por cada estado e, e, e ela não pode ser unificada, porque isso, a gente tem que é, é, produzir mais ovos economizando galinhas, é essa a ideia deles. E, e, e o dinheiro não, não, pode, não pode chegar nesse órgão. Quer dizer, é, a gente escreveu com todas as palavras da Constituição. O cadastro era único, era compartilhado. Está escrito lá: está diz, dizendo que a gente pode usar o recurso do, do imposto, pra, pra, é, é, tirando um percentual, especificamente para administrar a arrecadação, as obrigações acessórias. Isso nunca foi feito. Nunca foi feito. Quer dizer, é, é, a gente precisa tomar coragem e fazer isso alguma vez. Quer dizer, é, a ideia é que não, você não precisava criar esse órgão na Constituição. Ele podia ser criado depois. Era mentira. Quer dizer, não se queria criar o órgão. Então, o interesse era continuar exatamente com o mesmo sistema tributário que estava. A gente realmente vai precisar tomar coragem e, e, e fazer um, uma lei orgânica nacional. De, de todos os fiscos, que, que possa fazer um, um entrelaçamento entre as culturas fiscais. Quer dizer, a ideia, até mesmo na, na, na reforma tributária mais, mais é, é, é incipiente, mais inofensiva, que é a é, é de fazer um, uma escola, uma academia nacional, de todo mundo tem que ter a mesma formação, tem que ter a mesma entrada, assim, todos os, os fiscos. Eu acho que se, se a gente não tomar coragem né, para ter esse entrelaçamento, ter essa unificação, de, de, pelo menos de, de de, de tetos, porque os salários são muito semelhantes. Do, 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 em todo o território brasileiro, mas o, os estados, eles estipularam cada um deles um, um, uma redução de teto que faz com que seja impossível né, para um, uma transição trazer um, um fiscal de São Paulo para o Rio de Janeiro, para o Maranhão, para etc. Então, eu, eu acho que é, são algumas coisas corajosas que precisam ser feitas agora e, e talvez assim, um pouco até impopulares, porque envolve funcionários públicos, É uma coisa que agora que não, não se pode falar. A gente vai ter tem que fazer isso. Acho que onde trava é aí. Eu na minha opinião, a questão tá, vou usar a palavra que o Mauro usou, os privilégios fiscais. Você tem dois mundos bem distintos, né? Você tem um grupo de empresas, que é um pequeno grupo de empresas, né? Que gozam de, uma, de um ambiente de facilidade para fazer negócio, porque as regras não são impostas a eles. Você tem todo aquele calhamaço de regras que está imposto ali a um outro universo de empresas que é obrigado a trabalhar com todo aquele volume de normas. Né? E o fisco também, como o Kleber também falou, acaba desenhando decretos que são retratos 3x4, que a gente chama, é, que são basicamente para atender uma empresa ou um pequeno grupo de empresas que estão ali atuando naquele, naquele local aquela região. <laughs> a gente tem hoje um potencial instalado de sistema, é, vou pegar aqui o gancho aqui do Alberto. É, a gente deve ter hoje o um sistema fiscal que tem a maior base de dados fiscais do mundo, que é o SPED, mas a gente tem aquela aquela mentalidade do perde-perde, né? a gente tem os órgãos brigando por, por não dar transparência àquele, ao uso daqueles, daqueles dados, até por conta da guerra fiscal. Mesmo com o convênio que obrigou os estados a publicarem. Né, os benefícios, né, os privilégios, né, a gente vê que a publicação, a gente não consegue enxergar nada. Né? A, gente cons a gente consegue ver o que aqui é tem, mas não consegue saber quanto é. Porque ninguém consegue abrir. É, é, rapaz, é hilário. A gente conversa com a roda de secretário de fazenda, aí diz, rapaz, vamos, vamos fazer, vamos abrir. Dá, não, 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 peraí. O cara depois me chama, Juraci, rapaz, não fala mais aquele negócio não, viu, porque a gente não pode abrir, não sei o que, lá e tal, tal, tal. Então, bicho, é, é, é muito difícil. É um jogo desleal demais. assim. Todo mundo. A, a, a palavra guerra, ela, ela ilustra muito bem, todo mundo entrincheirado, com medo do outro, com medo do vizinho puxar o investimento do outro, e você tem que desenhar esse calhamaço de, de normas né, que atrapalham o desenvolvimento da sociedade como um todo. É, eu, embora cético, eu acredito nas mudanças. E, e, e as, mas elas acontecem é, assim, sem a gente perceber o ambiente se torna propício. Eu acho que, que a simplificação da tributação passa por esse, a mudança no próprio meio, na maneira de fazer negócios. E aí isso vai viabilizar uma mudança da tributação e toda essa simplificação. Talvez a gente não tenha amadurecido isso hoje. Então, isso que existe do, dos privilégios fiscais, dos empresários na lá buscar, da falta de transparência, ainda está é, muito é, amarrado com o modelo anterior. Então, eu acredito que isso pode é, ter uma mudança. A complexidade, essa complexidade que a gente está lutando contra aqui, o Kleber, não é em grande parte, é totalmente vinda do empresário. Cada, a cada, a cada, é, a cada é, regime que ele vai lá pede, acrescenta... Eu quero simplificar simplicidade, a, a lei quando é criada ela é simples, imagina que você tá mora numa casa, seu apartamento você não consegue nem andar dentro tanto bibelô que você comprou imóvel você não consegue nem sentar na cadeira que você comprou almofada e cada hora que você vai, você traz do um negócio, você fala, Pô, isso aqui não dá mais não dá, não consigo entrar na minha casa vou mudar, vou comprar outro apartamento aí você compra um apartamento vazio mas você não mudou você não mudou Aí você vai continuar comprando os bibelôs, você vai continuar enchendo de imóveis. É, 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 é isso que vai acontecer com a reforma. Se a gente mu não mudar o pensamento, se a gente não, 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 não investir nas mudanças de paradigma, nas mudanças de pensamento, nós vamos mudar para uma casa nova e vamos encher ela de bibelô de novo. É a mesma coisa. Você não vai conseguir entrar dentro daqui a pouco. Aquilo que eu falei, não vamos continuar dando refis, é coisa. Então a gente tem que trabalhar essa mudança. Ah, Há muita hipocrisia, tá? Quero, só para concluir o mesmo empresário que quer reforma ele de manhã ele estava em Brasília pedindo um benefício fiscal e estava à tarde dando entrevista pedindo reforma e amanhã ele vai estar tá de novo trabalhando nos benefícios como fez as indústrias e outras tantas é. é toda é de um lado e de outro então é, então bom então a gente tem que trabalhar isso mas assim há, há obstáculos sim mas eu também quero de ser uma mensagem de ceticismo, uma mensagem de otimismo também. Tem que acreditar que a mudança vem. Ela não vem fácil. A gente tem que a, a, aproveitar as, as oportunidades. Mas, assim, o que, você, o que eu já falei aqui de simplificação, muita simplificação já poderia estar sendo feita, né mas tem todos os obstáculos. A gente tem que ir mudando a nosso pensar, e nos conscientizando. A reforma, que eu digo, não é bala de prata. O exemplo que eu dei do apartamento ilustra bem isso, nós vamos mudar para um apartamento novo e vamos encher ele de bibelô de novo, não vamos conseguir nem entrar andar de novo. Muito interessante a fala do Mauro e do Juracy e a colega da da que colocou bem a relação Estado empresariado e a relação Estado sociedade. Porque quando você fala de Estado empresariado, é uma é uma questão de é quase que um instinto natural. Né, buscar o benefício. E aí, Felipe, a questão da sua pergunta, por que a simplificação que tem. Todo mundo concorda e ela não vem. Cara, o CERN são os benefícios fiscais que trazem complexidade, trazem N regras, N exceções, N obrigações acessórias para evitar que se fraude as exceções. E aí e a roda vai. Essa complexidade vai aumentando, uma espiral negativa. Né? Então a gente volta no CERN, pensando só em tributos sobre consumo. Temos que mudar o paradigma. Como sociedade madura, temos que mudar o paradigma. E aí, na relação Estado-empresário, o governante ter a moral respaldada pela sociedade de que eu não vou dar benefício fiscal. Estamos longe disso. A gente sabe, né? GM aqui em São Paulo. É, estamos longe. É, ainda está arraigado na cabeça do governante e do parlamentar a ideia de dar benefício com o tributo. E estão nesse sistema por causa disso. O jurídico tem a culpa no sentido de estar lá a seletividade no texto constitucional. O econômico já fala, a Rita de la Féria teve aqui no Brasil ano passado, especialista em IVA lá na Europa, ela tem lá os estudos econômicos que demonstram. Quando se dá o benefício fiscal no Tributo sobre o Consumo, ele não, ele não reduz o preço, em regra. Vai para o bolso do empresário. Então, assim, é, é, não dá fazer política fiscal com o tributo sobre o consumo. Porque, se fizer, está aí o nosso sistema como está. Ainda mais numa, numa, numa tributação sobre o consumo de três andares. E aí, você exponencializa o problema. Então, temos que voltar à origem. E aí, é, é uma grande bandeira de acabar com a seletividade, acabar com, a, com o instrumento do tributo sobre o consumo como instrumento de política fiscal. E aí, essa, aí a relação sociedade-Estado se fortalecer para o estado é uma quimera, mas a gente tem que tem, a gente tem que sonhar grande para ser grande. Eu digo, digo isso para meus filhos. Sonhamos grandes para sermos grandes. Então a quimera é essa relação tem que mudar no tributo sobre o consumo, né? É, porque o benefício fiscal, aí a tributação na origem junto com isso gera a guerra fiscal. Aí tá, vamos jogar a tributação por destino, tá? Mas aí tem pressupostos na tributação sobre o consumo de destino tem que ter um comitê gestor dos três níveis, para poder operacionalizar isso na questão não-comunitividade, se for juntar, aí a gente pode depois conversar mais a respeito. Roberto, senhor de sonha grande para ser grande, você tem uma vantagem genética aí <risos> <risos> diferenciada. A gente, a gente brinca que é o maior auditor do Brasil. 98. É isso aí. Muito bem. Mas, Schneider, olha, eu desconfio seriamente que a questão da complexidade ela tem sido. Muito interessante e vantajosa para setores e empresários muito articulados politicamente ao longo dos anos. É, essa toda essa, Todo esse emaranhado não é, não é fruto da, da administração tributária, ficar bolando é, créditos presumidos e etc. Né? Não é isso. Né? São de, realmente demandas que foram trazidas ao longo do tempo. Você vê, tem um caso da, na Receita que chega a ser folclórico: a Receita já tentou umas três vezes reduzir a alíquota de xarope de bebida, né? de refrigerante. E aí, abaixa a baixa alíquota, o empresário vem, a empresa vem reclama que abaixou a alíquota. Porque quanto maior a alíquota, maior ela se acredita, de, é o crédito presumido de UPI que não é pago. Né? E, e vocês veem também que é uma coisa que alimenta o mundo jurídico também. Essa complexidade alimenta o mundo jurídico. É uma, o contencioso é uma máquina de, de, de dinheiro, né? Agora, recentemente, o STF teve aquela decisão estendendo para os adquirentes de, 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 de insumos né, na, na Zona Franca o mesmo direito de, de beneficiar-se do crédito presumido. A gente tenta explicar para é o leigo: é o imposto, ele se acredita de um imposto que não foi pago por ninguém. Uma coisa muito muito brasileira, né? muito pitoresca. É, então, essa, e, e tem somado a isso tudo, realmente, a, a Gana dos. dos políticos, dos governadores, dos prefeitos né, e, dos, e do, dos ministros da fazenda, agora da economia, dos presidentes da república, que realmente veem nisso né, uma ferramenta de, de, de troca de poder e de, de benefício fiscal. Aqui em São Paulo, né, o governador não, abaixou o ICMS do querosene, né, reabriu a guerra fiscal em relação também à indústria automobilística. Então, agora chega um momento que acho eu que chegou, em que a maioria silenciosa, afetada e atrapalhada na sua, na sua vida econômica por todo esse mané de complexidade, pode superar esses interesses menores. Esses interesses desse grupo numericamente menor, mas muito poderoso. É, aquela, é aquele exemplo da minha entrada do cinema. Né? Você vai no cinema, você olha lá no ingressos.com, você, se você tem a questão da idade, estudante, você pode ser cliente net, cartão bradesco, etc. Mas, meu amigo, se você não cair em daqueles lá... É 50 pau o ingresso. É caro. Ou seja, é caro por quê? Porque tem muita gente pagando minha entrada. Bom, o que, que, o que, que não está dando certo? Eu tenho uma filha, ela tem 9 anos, e todo dia a gente senta junto para tomar café e a gente assiste o jornal é, da manhã. E ela começa a ver aquilo e, e, e eu olho para o olhinho dela, parece que ela está vendo um filme de terror. Né? <laughs> Daí ela fala: Mas papai, é assim, é assim, minha filha, é assim. O mundo é cruel. Porque dependendo da, da, da visão de mundo que você tem, você pode ser que nem Rousseau, achar que as pessoas são naturalmente boas, ou você acha que o homem é o lobo do homem. Eu vejo esse, essa nossa situação do sistema tributário mais ou menos dessa forma. O, o Mauro falou aqui: ah, porque o empresário ele é contraditório. Ele de manhã está pedindo benefício fiscal, à tarde está pedindo reforma tributária. Mas a culpa não é do empresário, a culpa é da falta de civilidade que nós temos hoje no nosso sistema tributário. Ele tem que sobreviver. Ele é um ser que está sendo colocado lá no inferno, ele tem que jogar com as regras do jogo. Se a regra do jogo, para que ele consiga sobreviver por mais um segundo, é lutar por benefício fiscal, ele vai fazer de tudo para lutar por benefício fiscal. A pergunta é: ele está satisfeito nesse sistema? Eu estou eu eu, eu indo em, em diversas palestras, em, em diversos eventos, conversando com bastante empresário, e o pessoal. Não está contente, eles estão falando, repetindo, estou morrendo, não sei se amanhã eu vou estar vivo. Não aguento mais isso. Agora, é, como é que eu faço? Eu tenho que trazer a civilização para o sistema tributário. Eu quero sair desse, desse mundo selvagem. Então, é, quando se coloca o que está que pegando, o que está pegando aqui é que hoje é, os selvagens conseguiram, em alguns momentos, o que Alguns benefícios fiscais e é aí que tem regras de transição agora se as regras de transição elas forem racionais a reforma pode vir pode vir porque eles vão falar não é, minhas condições de sobrevivência estão garantidas isso é, é com relação ao empresariado agora também eles têm que, que já que eles buscam algo mais racional mais, mais justo é, é, tem que fazer um sistema que não vai ter os defeitos do sistema atual. Então, tem que ser um sistema no destino, que não permita a guerra fiscal e, principalmente, não tenha créditos fictícios. Então, a gente tem que ter o que nesse novo sistema? Tem que ter o um, um, um creditamento se e somente se o, crédito, o, o tributo for pago. Porque é isso que está quebrando todos os estados arrecadatórios. Agora, é viável isso? A sistemas de informática, hoje a gente está no século XXI, pessoal, não estamos no século XVIII. Então é viável isso sim, com transparência, com informação. Nós já temos aí até a, a, alguns modelos que foram feitos aqui na, nas discussões da ANAFIS com a CCF e, e seria até interessante que vocês tivessem a oportunidade, não dá para explicar agora, mas é possível sim creditamento sem somente ser o tributo foi pago. Senão a gente vai voltar para a selva. Bom, é, como nós vimos, o, o grande vilão é o benefício fiscal. Eu me questiono se isso é verdade ou não. Porque nós temos um volume de horas, Banco Mundial, todos conhecem, o volume de horas que o contribuinte brasileiro gasta são 2.700 e poucas. Será que tudo isso é decorrente de benefício fiscal? O benefício fiscal está sendo consertado pela. Pela PEC 45, pelo menos quando a, a, a dela Féria veio aqui, ela esclareceu de uma forma muito é, evidente e precisa que o, o IVA ele pressupõe a existência de benefício fiscal mas será que só o benefício fiscal é efetivamente o grande vilão disso? Nós temos três esferas de federação, união, estados e municípios, cada um deles estabelecendo as regras, as obrigações acessórias mais variadas e loucas possíveis. E o contribuinte tem que enfrentar isso. Eu acho que é esse que é o problema, porque o benefício fiscal, se não, nós não tivermos reforma tributária, ele vai continuar existindo. A guerra fiscal vai continuar existindo. Agora existem várias outras medidas que me preocupou o fato de ninguém ter abordado que tem que ser de alguma forma reguladas acho que o, o órgão centralizador dessas obrigações acessórias ela, eles têm que esse órgão tem que existir para que a vida do contribuinte não se transforme no inferno ah, existem regras de não cumulatividade do PIS e cofins que transformam a vida do contribuinte no inferno então eu acho que benefício fiscal é um problema assim mas não é o único e com isso eu passo a palavra ao doutor Marcelo. Bom dia a todos. Queria primeiro agradecer a Ana, ao Brigagão, a BDF pelo convite. É um prazer estar aqui hoje. E queria também parabenizar pela iniciativa de trazer a administração tributária para conversar com advogados, com contribuintes, com a sociedade civil como um todo, que eu acho que é fundamental para gerar engajamento e que essa proposta tenha alguma perspectiva de sucesso. É, é muito difícil falar no final, porque, em certa medida, o Felipe fez uma pergunta que eu queria fazer, o Alberto respondeu a outra e me convenceu por que tributo não pode ser utilizado como instrumento de política pública, que a gente tem outros melhores, mais transparentes. Então, me sobra fazer outra pergunta, que não era a minha principal, mas eu vou tentar colocar o raciocínio aqui. É, eu concordo muito com o que disse o, o Mauro Silva, que o, o refis é algo odioso. E acho que fa é odioso, especialmente, sobre a perspectiva do cidadão. Entretanto, sua perspectiva de um advogado tributarista, eu encaro o refis com dor no coração, mas como um mal necessário. Isso porque, estou chovendo no molhado, mas a tributação no Brasil é extremamente complexa, tanto a perspectiva material como instrumental. Já há 30 anos, o professor Ferreira Lapazza falava que havia no mundo, e o Brasil acho que foi muito prodigioso nesse sentido, havia uma privatização da gestão tributária. Toda a forma de apuração fica nas costas do contribuinte. O fisco vai lá tem a tarefa simples de fiscalizar eu sei que não é nada simples tá só uma generalização tem a tarefa simples de, de fiscalizar e tem a caneta na mão então o contribuinte se vê numa situação o empresário se vê numa situação muito difícil de que ele faz tudo e uma vírgula errada pode vir uma sanção uh, gravíssima então o que, que eu acho e para mim parece fundamental essa reforma e já já vou chegar na pergunta tem que haver uma mudança de paradigma uma mudança de mentalidade tanto da administração tributária Quanto de contribuintes. A gente espera que esse combate tão figadal que existiu por muitos anos entre administração e contribuinte seja relativizado, diminua, os contribuintes também entendam que o jogo mudou, que num sistema mais simples, refis. Não vai ser algo mais aceitável. Acho que se não tem tanta complexidade, não pode ter com tanta frequência essas benesses. E os governadores também têm que se dar conta que não pode, a cada ano, quando a conta aperta, lançar um, a mão de um refis ou de uma anistia. Então, chegando ao, ao final aqui, tentando fazer uma pergunta... Aos senhores, é o seguinte: o que podemos esperar de uma reforma tributária em termos de melhoria das relações entre físico e contribuinte e de efetiva cooperação? É exemplo que a gente vê em outros países, em que o contribuinte pode ir lá bater na porta e explorar, expor suas dúvidas e ter uma resposta. E nessa mesma linha, o que esperar do contencioso administrativo que fatalmente vai gerar? Vai ser o CARF que vai ser responsável por isso? Como vão ficar os interesses dos outros entes? Desculpe eu me excedi um pouco na pergunta, mas as condições aqui me fizeram isso. Muito obrigado. começar por aqui. Ok. É, relações FISCO-Contribuinte. É, Só. So, so é, voltando aqui a, a um pouquinho rapidamente na questão anterior, quando eu falo que o problema é benefício fiscal é problema para a questão que foi colocada. O que que impede a reforma tributária? No meu ponto de vista o principal problema é esse, tá? O que impede são os interesses que nós temos hoje a guerra fiscal, é, é, mas mas não que esse seja o problema que nos leva a buscar a reforma tributária. Muito pelo contrário. Queremos superar isso daí. Agora, é, relação fiscal-contribuinte. A gente tem uma relação caótica em função da, da, do excesso de autonomia, o abuso de autonomia que está sendo é, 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 praticado hoje com, com, com tudo que nós conhecemos. Podemos melhorar? Não podemos melhorar se não tivermos a instituição do comitê gestor. É, a partir daí vamos ter o banco de dados unificado, vamos ter a nota fiscal única, vamos ter o cadastro padronizado, obrigação acessória é, unificada, regulamento sistematizado unificado. Se não tivermos isso, não vai ter melhoria nenhuma na relação fisco contribuinte O que mais que nós precisamos para melhorar essa relação? Aquilo que você colocou. Como que vai ser esse esse processo de. É, julgamento administrativo. A gente está fazendo alguns debates, tanto no âmbito da Anafis como no âmbito do CECIF, estamos discutindo bastante com eles, e a gente pensa é, é, nesse novo modelo de, de tributação sobre o consumo, inteira ali, ali lógico que para fazer isso efetivamente precisaria de alterações constitucionais, mas poderíamos ter é, é, julgamento em primeira instância no âmbito é, é, regional local e, e uma unificação de jurisprudência no Comitê Gestor. Então, teria atrelado ao Comitê Gestor não só um órgão legiferante, né, legiferante no sentido de é, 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 norma regulamentadora. Né, norma regulamentadora, mas também um, um órgão de, é, que ela emanasse ali uma, uma unificação do entendimento é, administrativo na tributação do consumo. Isso daí a gente entende que é, é, superaria muito. É, é, os conflitos físico contribuintes, assim como é, é, de um lado, a unificação do regulamento, caso você mantenha os impostos atuais que existem hoje. Ou, de outro lado, na, na implantação do IVA nacional também com regulamento unificado, a gente viria é, todos os conflitos de competência serem mitigados. Não superados. Essa superação só viria efetivamente, no nosso ponto de vista, se viesse a implantação de um IVA, mas poderia ser muito mitigado com, com algumas alterações que pudessem solucionar aí esse conflito. E CMS, SS, o que, que, é? O que, que é serviço, o que, que é circulação de mercadorias, é, é, muita coisa poderia, onde é destino, onde, onde é origem. É, é, origem e destino também é, nos leva a um novo modelo de paradigma de fiscalização que se a tributação for na origem é, é, a gente tem que destruir tudo que está aí hoje no, no que se refere à fiscalização de estados e municípios por quê porque nós vamos ter uma, uma empresa em São Paulo vendendo para o Ceará vendendo para Fortaleza e aqui o fiscal de São Paulo, ao fiscalizar essa empresa, estaria, na verdade, beneficiando um outro ente federado. Né? Então, é, é, porque seria no destino a, a, a tributação. Daí porque, mais uma vez, a, a gente precisa de uma coordenação de fiscalização nessa relação do fisco-contribuinte para não bater 5.800 fiscais na porta do, do sujeito passivo. Então, não vejo como superar essa questão sem passar pela instituição de um comitê gestor e os poderes que ele precisa ter para que não seja algo voluntário de cada ente federado é, é num processo de, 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 de num, num processo consorciado, você tem um contrato. Não estamos falando de contrato. Estamos falando de um processo de um instituto impositivo. Não podemos ter Entes federados entrando ou saindo desse sistema. Então, precisa de alteração constitucional, no nosso ponto de vista, dando mais competência, é, que hoje não existe, no 146 para a lei complementar. Muito bem. Marcelo, essa questão da relação fiscal-contribuinte, sem dúvida, é uma questão central e que a gente está bastante atento e, e disposto a discutir isso. Só para até convidá-los, nós teremos um evento em São Paulo, 16 a 19 de junho, Sim, de fisco, na NaFisco, e Febrafite, o Juraci também, é, e a Fresp, nós é, patrocinamos, organizamos. Esqueci alguém não? Ah, o Sinafresp, sem dúvida. E a, é um Congresso Luso Brasileiro de Auditores Fiscais, né? Vem os, os nossos colegas portugueses também, e o tema do Congresso é um novo paradigma da relação fisco-contribuinte. É, nós vamos ficar três dias discutindo vários assuntos, mas sobre essa ótica, é, buscando ouvir o empresariado, buscar é, ouvir pessoas da academia, pessoas da imprensa, pessoas do parlamento e administração tributária e tentarmos aí um diálogo para realmente tentar é, desfazer uma série de, de, de equívocos, de percepções e buscar de fato traçar um novo um novo relacionamento. Pro, o fisco sofre muito com a questão de que ele tem uma matéria-prima muito difícil de trabalhar, que é essa legislação complexa e injusta ao mesmo tempo. A gente, muitas vezes, tem esse dilema de se é justo ou simples, nós conseguimos ser injustos e complexos. Né? Então, essa matéria-prima é muito ruim, e aí é muito natural que o contribuinte, que as pessoas em geral, misturem isso e achem que o auditor, né, seja de, de qualquer dos fiscos, que o auditor se agrada da complexidade, o que ele é de que ela decorre de, de, do entendimento dele, enfim, a gente tem trabalhado para que isso seja desfeito. Para o auditor, tenho certeza que importa um sistema mais simples, simplicidade da transparência, transparência é uma coisa meio complicada, né? para quem não, não deseja ter seus dados econômicos expostos, mas a gente tem convicção de que a transparência, um sistema de simplificação, vai inclusive valorizar o nosso cargo perante a sociedade, o empresariado vai ser capaz de nos enxergar, de certa forma, como aquele que garante a concorrência leal, garante que o meu, meu vizinho, meu concorrente também vai cumprir as mesmas regras que eu estou disposto a cumprir. Só para não perder a oportunidade de falar do REFIS, é, nós temos um, um projeto, os auditores da Receita, né, através da, da UNAFISCO, inicialmente, e o Físico também apoia, um projeto de lei que está tramitando no Senado, que é a PLS 435, e ele trata não de proibir o refis, mas de criar diretrizes para futuros programas de parcelamento. Porque, infelizmente, o refis nasce com um discurso de que é para salvar as empresas de dificuldade. Né? É, e, claro, que as empresas têm dificuldade, é claro que isso decorre da complexidade da legislação, enfim, desse nosso cenário econômico todo. Mas ele tem sido aproveitado, de fato, por grandes empresas. 70% da, dos usuários de refis são os mesmos, pulam de um programa para o outro porque é vantajoso e porque é permitido é, e acaba se tornando parte de um planejamento tributário mais amplo então empresas lucrativas que estão distribuindo dividendos para os sócios dividendos isentos né, que a tributação brasileira isenta os dividendos então estão usufruindo do refis então esse nosso projeto de lei altera o CTN para você colocar diretrizes colocar é, para que de fato o refis seja usufruído por empresas que de fato necessitam sem me alongar muito, Marcelo, a primeira pergunta, peço perdão, qual é a primeira pergunta que você falou? Basicamente Eu lembro muito na frase que o professor Eurico De gosta, que ele fala da questão que você colocou muito bem na privatização da gestão tributária, que é a maldição do lançamento por homologação. Que a gente tem cinco anos para ver se está certo e o contribuinte tem um mês para ver se está certo. E olha lá. Então, assim, nessa linha, sistemas, como o Cássio colocou, século XXI está aí, e aí com sistemas e com um comitê que faça gestão desse sistema, além de ele gerir, o que já hoje acontece pelos entes, gerir emissão de nota, ele tem que gerir algo mais, tem que gerir a contabilidade do contribuinte. Ainda mais se for um imposto não cumulativo, débito e crédito. Vincular crédito a pagamento, né? Então, nessa linha, você tem uma, uma transparência em relação ao contribuinte. A, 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 a compensação disso qual é? É que vai ter mais certeza na relação. E aí você praticamente volta ao lançamento de ofício pelo sistema. Tudo muito mais automatizado. Né? Então, o FIIX já está vendo a contabilidade e aí já isso já traz segurança para o contribuinte. Né? É, o enfoque da fiscalização vai mudar. Vai mudar. Não pensar um IVA, no IBS, vai muita coisa pensar, vai focar no consumo final, na não emissão de nota, por exemplo, né? Então assim, acho que é muito importante os sistemas trazerem o retorno ao fisco desse, desse trabalho, né? e, e isso aí tem que vir com transparência e subir para, para o sistema não só emissão de nota, porque hoje quem emite nota são os entes, não são os contribuintes, são os entes, né? Mas também ver a questão da contabilidade. Um outro ponto de legalidade, aí é pensando em que, que tem que subir para a complexidade melhorar, reduzir. É, a ideia de realmente é, subir para a lei complementar e não para as leis ordinárias, pensando já em tributação de destino, a responsabilidade tributária, vai ter que subir para uma lei complementar. Não dá para cada ente criar a sua responsabilidade tributária pelo artigo 128 do CTN. Imagina o Netflix, que é um serviço. Não é de comunicação, tá, Jura? tá, Jura? É um serviço não é de comunicação, um serviço que eu a natureza. <laughs> é, só dá <dar> um <laughs> brincar um pouquinho. É, que um presta para milhões para milhares ou milhões no Brasil inteiro, tributando destino. Não tem como, tem um sistema, na verdade, a NFSE já possibilita isso. A NFSE é com a guia nacional. Recolhe um e esse, eletronicamente, já distribui para os municípios na proporção dos seus consumidores finais. É, mas não dá para cada município ter a sua responsabilidade tributária, senão é um inferno né? então você tem que subir regras para possibilitar a tributação do destino e essa é uma delas é, já está né? desde a reforma de 65 o faturador básico é o contribuinte na lei complementar não tem muito problema em relação a isso. A Alíquota, a possibilidade do município definir a sua alíquota lhe confere a sua competência tributária. E, em, em, atrelado a isso, o poder de fiscalizar, porque a autonomia é isso. Eu definir o quanto eu quero arrecadar pelo parlamento, é a alíquota, e, atrelado a isso, eu poder verificar se está certo ou não. Que é o quê? Que é a fiscalização. Só que, no caso do Brasil, três andares como ter gestor para gerir tudo isso, organizar toda essa complexidade. Então, acho que é... é e, e é o contencioso, o Cássio colocou também um contencioso na gestão desse comitê de gestor. Né? É, acho que é isso. É, essa relação fixo-contribuinte, tem algumas iniciativas interessantes que implicam em justamente é, identificar o bom contribuinte e o contribuinte que é re, recalcitrante, né? e aí eu, eu gosto de me valer de alguns exemplos por exemplo se, no, se você tem um condomínio né é, você tem por um lado aqueles que alguns não pagam né. então esses se, se, o, se o síndico começar a, a ficar bravo com todo mundo mas poxa 90% pagam você tá bravo por causa de, de ou 95% paga. você está bravo por causa de 5% está tomando medidas pensando nesses 5% que não pagam né ou então se você pensar que naquele mesmo condomínio que quem pega o a chave da academia, da, da salão de academia, depois deixa tudo bagunçado. Mas são é sempre os mesmos. Aí você fala assim: não, agora a academia vai ficar fechada. Porque vocês bagunçam a academia. Mas é sempre dois ou três que fazem a bagunça, não é todo mundo. Então é assim que acontece. quando Aí você tem aqueles programas nos conformes para conformidade. Só que tem que ser feito. É, Respeitando a legislação, e aí tem o CTN, a título também de simplificar, não podemos passar por cima do CTN, mas fazer, vamos ser criativos e também propor mudanças legislativas no sentido de, de separar o contribuinte, que é a maioria que cumpre, e os que, que não cumprem, ou que, que devem ser, de um tratamento mais rígido, esses são é um percentual pequeno e quase sempre os mesmos. Isso o próprio. Ref, o, no refis você tem que são sempre os mesmos, mais de 70% são aquelas empresas com mais, com mais de 150 milhões de faturamento, etc. Então, é, é, essa melhoria passa por identificar quem é, oferece dificuldades ou não, e tem algumas iniciativas já nessa direção. Em qualquer sistema, com esse sistema atual, com o um novo sistema, com a com reforma tributária A ou B, essa relação passa, então, para você separar quem é colaborativo, né, ter um novo tratamento físico e, o, e aí a, a relação vai ser muito harmoniosa. Porque senão é aquele só que eu estou falando, nós estamos dando tratamento para aquele, é, pro, pro, aquele cumpridor das normas tributárias, mas pensando no que não cumpre. Está errado isso. Então, por isso que essas iniciativas dos nos conforme, para a conformidade, é, deve ser ampliadas, mas sempre sem também querer atropelar o CTN. Se tiver que alterar o CTN para criar alguma alternativa para isso. Né? Eu digo isso porque na, na proposta da, da Receita nós tivemos esse problema. Eu, eu sou favorável a isso. É que você cria meios de identificar o bom contribuinte e, e melhora esse relacionamento por aí. Porque para o mau contribuinte, cadeia. Eu defendo isso, que ele vai para prisão, sonegador, etc. E para o bom contribuinte, vamos deixar ele produzir porque o país precisa. Nós precisamos produzir, né? O país precisa de políticas sociais para desenvolver o nosso, nosso Brasil. Mas nós temos os dois. Só que nós estamos tratando os 90% bons contribuintes, pensando no que faz de errado os outros 10%. É aí que está errado. Mas tem, já tem iniciativas boas nessa direção. Marcelo, eu acho que o Refis é um sintoma de que tá, muita coisa está errada. Né? Quando você tem um sistema que precisa dispensar a cada dois, quatro anos uma parte do que você efetivamente deveria cobrar. É, esse é o sintoma de que está muito ruim, está tá falido. Eu acho que a classe empresarial devia se colocar contra isso, exigir da, da administração é que, esse, que o sistema fosse remodelado, remodelado para que não se precisasse mais do refis. Infelizmente, a gente ainda convive com algumas, é, alguns paradigmas da época das cavernas. Por exemplo, hoje o Estado brasileiro ainda convive com postos fiscais. O estado do Ceará, por exemplo, tem postos fiscais e tem scanners para colocar caminhão dentro de scanner. Você imagina colocar um caminhão de um varejista dentro de um scanner. O que você vai fazer? Você vai ter a nota fiscal e vai ter aquela imagem lá: tem lá pinico, bainha para foice, espingarda. Aí você vai contar que quantos pinico tem aqui e vai. Não dá. É de efetividade praticamente nula. Né? A nota fiscal eletrônica já tem essa solução, que seria a autorização do destinatário. Nas operações interestaduais, a, a emissão de nota fiscal eletrônica do São, de São Paulo para o Ceará, ela só poderia acontecer se o destinatário autorizasse. Isso está previsto desde 2005, quando eu vi a primeira palestra de nota fiscal eletrônica que aconteceu, que eu vi, tive a oportunidade lá no Ceará, o Eldal já falava sobre isso. Infelizmente, a gente tem uma, um potencial de sistema gigantesco, mas a gente usa basicamente 10% disso por exemplo, a questão das operações de cartão de crédito o Roberto falou aí a prestadora de cartão de crédito que está sediada em Barueri ela presta serviço em todo o país o sistema pode calcular isso e pode distribuir isso ou seja, aquela fração de serviço prestado no interior do Ceará eu falo muito do Ceará porque eu gosto do Ceará convido todos vocês a participarem sempre de algumas viagens para lá mas é porque o Estado do Ceará é um estado pobre, o Estado tem muitos municípios que a gente chama de primeira. Se você tocar a segunda no carro, o município já passou. É só uma rua. Né? Então, essas são características de um país continental, mas que hoje a gente já tem uma base de sistemas instalado que pode solucionar isso. Muitas das travas do contencioso hoje, elas são resolvidas com a adoção de scripts mínimos de inteligência artificial. Por exemplo, saneamento de processo. É uma coisa que devia ser imputada dentro do sistema e devia ser resolvida em 30 segundos. Mas, por incrível que pareça, às vezes leva dois anos para sanear um processo. Depois de dois anos é que, que um ser humano vai verificar se todos os componentes daquele processo administrativo tributário estão ali presentes, devolve, cria um retrabalho gigantesco. Enfim, a base para que a gente possa realmente mudar dessa situação é de, da utilização de sistema. O novo paradigma da relação fisco contribuinte ele passa pela utilização racional da base de dados e do parque de sistemas que já, já temos instalado. Infelizmente, alguns desses inputs ainda não estão funcionando por absoluta é, falta de vontade política dos entes que ainda querem preservar essa questão do sigilo ou guerra fiscal ou, ou algum outro desculpa que o valha. Bom, eu a relação fisco contribuinte como ela pode ser melhorada né? eu dividiria em três partes quer dizer, o primeiro as médias empresas que são as favoritas acho que do fisco são aquelas empresas em que eu posso sair com a pastinha fiscalizar a empresa e em um tempo hábil fazer um auto de infração que pelo grau de desconhecimento de, comum né, do, do tributo acaba sendo suficiente para que a empresa quebre na maior parte das vezes e ele vai abrir outra em nome do primo dele quer dizer é uma situação totalmente disfuncional né que existe hoje essa relação entre as empresas pique, é, médias e, e o fisco para isso a gente precisaria ter uma reconciliação da, da da legislação regulamentos compreensíveis a gente precisa adaptar a legislação e precisa adaptar o funcionamento da empresa ao, ao funcionamento do, do fisco quer dizer eu fico eu, eu, eu acho impressionante quando a gente fala aqui por exemplo que não, não na, na União Europeia não tem benefícios? Claro que tem. Quer dizer, o, o carro usado não, não é tributado e, deixa, e a não tributação dele tem regras bastante arbitrárias lá na, na, na diretriz da União Europeia. Ele, é, o, as antiguidades não são tributadas, só que. É, Ou o, o, o fala que lá, por exemplo, não tem esse problema de diversidade de alíquota. Claro que tem diversidade de alíquota, só que não é disfuncional como a nossa. Quer dizer, o, o, o problema. Lá existem todas essas características, mas elas são invisíveis, porque elas não são tão é, nocivas para o mercado, tão nocivas para a empresa. Elas são mais naturais. O grande culpado, acho, disso tudo aqui no Brasil é o nosso direito positivo. A gente tinha uma ciência das finanças, a gente tentava estudar aquilo que era natural para a sociedade e a gente parou, passou a entender que não, a gente deveria criar um direito tributário que deveria ser até o que está escrito na lei. E na lei pode escrever qualquer coisa. E a gente podia escrever qualquer coisa na lei. Até, por exemplo, que é, para os estados é natural tributar comunicação e para os municípios e são vedados tributar a comunicação como se isso significasse alguma coisa sabe que não significa nada quer dizer na, na, de, isso pode ser interpretado de, de milhões de maneiras diferentes e vai ser porque os interesses são muito grandes Empresas médias, as empresas grandes são outro problema. A gente teve, nos últimos 10 anos aqui em São Paulo, um desmonte do, do, do fisco paulista. Quer dizer, nós tínhamos grandes é, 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 especialistas setoriais aqui no, no, na área de comunicações, na área de, de, é, de, de, de vários setores, de químicos, de, de é, é, varejo, que são setores gigantescos, muito complexos, que precisam de, de pessoas especializadas para lidar com aqueles setores e, e, e atentos ao, às características singulares daqueles setores. Essas pessoas aí, por motivos de, de política salarial do, dos últimos anos, elas, elas saíram do, dos seus cargos e hoje elas fazem é, é, julgamento de IPVA, coisas desse tipo, quer dizer, é, é, nós temos essa disfuncionalidade. Trazida para dentro do fisco. Quer dizer, as empresas grandes hoje elas também não são tributadas. Eu gosto muito do modelo da, da, criado, pelo, o ideal do modelo criado pela Receita Federal, de grandes empresas. Quer dizer, se a empresa ela quer ser tratada como grande, ela vem aqui, tem que ter um, uma certa boa-fé e ela vai ser tratada como grande. Mas não basta isso, porque a empresa grande ela é especializada e é complexa. Você precisa de gente que consiga entender o processo da empresa grande. Não adianta qualquer um entrar na roda e passar um mês aqui e entender o que, que é. Funciona aqui, o que é o processo da roda. Não vai, não vai entender. Bom, e as empresas pequenas, que eu acho que hoje, depois do sem Nacional são um grande problema do fisco, do, do, do fisco brasileiro, porque elas estão elas foram relegadas à, à, à informalização total. A folha de trabalho hoje é totalmente informal e a gente viu esse processo acontecendo quando a gente percebia que o, o, o nível de emprego formal estava constante e o desemprego caindo. Quer dizer, como é que pode um negócio desse? Quer dizer, é evidente que havia um processo de, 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 de desformalização do emprego que não estava não sendo analisado. Então, o, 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 o emprego desformalizado e as, as empresas pequenas desformalizadas são o nosso grande problema hoje. A gente precisa recuperar isso, porque isso está afetando as grandes e as médias. Porque a, a, e, e, não só em termos de concorrência, mas também em termos de contratação, de, em termos de, de, de funcionários. E para isso a gente precisa tornar a Fiscalização natural para a vida das empresas. Ele precisa tomar o uso da internet das coisas, ele precisa tomar. Para, para o bem do fisco toda a tecnologia que existe e poder, por exemplo, para as empresas pequenas aprender a fiscalizar à distância, coisa que a Receita Federal fez de maneira brilhante com, com as malhas que, que foram criadas para pessoas, primeiro pessoas físicas foram criadas ao longo das últimas décadas, depois para pessoas jurídicas, que evitam um contato muito, é, é, esse contato negocial entre fisco e contribuinte que é sempre traumático, quer dizer, à medida que a gente puder evitar esse contato, a gente vai estar no caminho certo. Esse, esse contato pode ser feito é, é, com é, mensagens aos milhares, respostas aos milhares, informações do tipo, olha, amigo, você tem alguma coisa aqui estranha, que estranha aqui, você não quer corrigir esse negócio aqui antes que eu vá? Então, então, esse tipo de fiscalização tópica, né, quer dizer, ela, ela é muito eficiente e ela está totalmente adequada, eu acho que é a, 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 a informatização que a gente precisa fazer. Eu acho que tem, tem, a reforma tributária, e, e a solução da, da, da relação fisco-contribuinte, acho que começa com uma atividade como essa que nós estamos fazendo aqui agora: diálogo, colocar na mesa, a gente falar sobre os nossos problemas, evidenciar assim, o, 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 os pontos críticos e tentar resolver cada um deles. Não vai ser fácil, a gente sabe que não tem saída fácil para isso, vai ser complexo, mas a gente tem que enfrentar esse problema. É, sistema de informática nós contamos com ele Lembro quando a professora Rita Della La Fere esteve aqui ela elogiou muito ela uma visão de fora do, do país ela elogiou muito o sistema que nós contamos e que muitas vezes ele é replicado em outros países e agora, só uma breve um breve comentário a respeito dessa questão do refis e do do, do privilégio que deve ser dado aos bons contribuintes eu concordo integralmente eu acho que o uso do do refis ele é saudável, mas o abuso não. Porque ele, acaba, ele acaba incentivando o contribuinte a, a contar com ele e a postergar o pagamento dos tributos. Acho que isso é algo que deve ser verificado. E, o, e, o, e a criação de, de benefícios aos bons contribuintes é algo que vem sendo adotado no Rio de Janeiro e com, e com bons resultados. Passa a palavra agora ao, ao dois vamos nos encontrar aí no meio do caminho. Dois microfones cairiam muito bem. Bom, a, a exemplo dos meus colegas, eu queria agradecer tanto a Ana, o Brigagão, a BDF, pela oportunidade de participar de um evento desse, que eu acho que, como o, o colega disse, é, é realmente assim que a gente vai chegar a algum lugar se a gente quiser reformar alguma coisa. E aí eu, eu, eu começo até lembrando o Brigagão, que ele fala que desde 65 a gente está precisando de uma reforma tributária. É, eu, eu finalizei minha graduação em 98. E em 98 eu pensei, bom, não vou fazer uma pós, né? vai vir uma reforma tributária aí, para quê, né? Então, vou esperar. Bom, depois disso eu fiz a especialização, fiz o mestrado, doutor, e aí vai. Então, quer dizer, mas eu nunca vi um, um, um ambiente tão propício a uma reforma tributária. E eu vi em alguns de vocês, na, na, na fala de vocês, algum ceticismo com relação à reforma. Mas eu me lembro de alguns textos, eu me lembro do, do, do deputado Mabel ter percorrido o país falando de reforma, mas eu nunca vi tão tão, tão maduro como está hoje. E eu acho que, no final das contas, é, em alguns momentos, e eu entendo o ceticismo do mal inclusive, de dizer: olha, nós temos vários tantos outros problemas para resolver, mas o fato é, nós temos outros tantos problemas que, por exemplo, tudo se resolveria com a educação. A gente resolveria tudo isso que a gente está discutindo, talvez mudando a nossa forma de encarar a educação no país. Mas a gente não mudou ainda. A gente vai mudar em algum momento. É, então, quer dizer, às vezes a gente precisa dar um empurrão para começar a coisa, senão não sai. É o exemplo aqui das ciclos faixas, aqui de São Paulo. O, o prefeito à época foi muito criticado, mas claramente mudou a cara da, da, da cidade. Tem um monte de erro, claro que teve um monte de erro, mas mudou a cara da, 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 de São Paulo, claramente mudou e influenciou a grande São Paulo como um todo. Então, quer dizer, eu acho que esse texto da reforma talvez não seja o mais perfeito, mas as pessoas que estão propondo, principalmente o API, o pessoal da, da, do Cefic que está trabalhando, todos eles sabem de todos esses problemas que nós estamos aqui falando. E todos eles também pensaram em soluções. E aí eu encaixo a pergunta que eu queria fazer, principalmente no que o Alberto comentou, que é a questão de ter uma alíquota única para todos os produtos, todos os, os bens tributáveis por este imposto. E eu, eu fiquei só em dúvida com relação à fala do Alberto, se ele acreditava ou não, e ele falou da, da seletividade. É, mas também há uma solução dentro do próprio texto. Que é você, ao invés de você indicar quais são esses produtos que serão tributados de forma totalmente diferente, porque a explicação está no próprio texto, é muito difícil você tributar por classificação fiscal, NCM, é muito difícil você ficar tratando produtos diferentes, é muito mais fácil, tributa tudo igual. E pelos cadastros de, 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 de incentivos sociais de famílias mais é, vulneráveis, você devolve dinheiro diretamente a elas. Você não precisa ficar fazendo política, tribu, política social tributando menos pão, tributando menos arroz. É mais fácil tributar tudo igual, porque para arrecadação é mais fácil, para pagar é mais fácil, para emitir, emitir uma nota fiscal é muito mais simples, porque a vida real é essa. A gente todo dia recebe perguntas de, de, de clientes nos escritórios perguntando: olha, eu classifico a telha no, no NCM tal, eu tributo a 12, eu tributo a 18. É, você acabaria com um inúmero, uma enormidade de contencioso E é o passo que você teria a saída, que é então devolver dinheiro, dire, dinheiro direto para as pessoas que precisam do dinheiro. Mas eu queria ouvir de vocês se vocês acreditam nisso, considerando o problema desses cadastros todos, que precisaria ter um passo para trás para você fazer um cadastro correto e esta fase de transição seria suficiente para isso eu, eu, eu vou eu pensei que eu pudesse falar por hoje, porque esse daí eu acho que eu vou discordar de todo mundo, porque eu, eu acho que uma alíquota única para todos os produtos não, não é possível. Eu acho que a gente não vai conseguir chegar nesse ideal. Eu evidente que a gente tem uma entropia assim de, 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 de alíquotas hoje no, no sistema brasileiro que é insustentável claro que eu, essa quantidade de, de alíquotas é totalmente desnecessária agora é, daí para a gente partir para o outro oposto que é, é de, de da noite para o dia ter a mesma alíquota para todos os processos para todos os para todos os métodos todos os serviços eu acho muito complexo muito difícil por exemplo o setor de seguros ele ele, ele tem tradicionalmente uma, uma, uma tributação baixa porque faz parte da, da economia daquele setor e, e as mercadorias elas também não são todas iguais quer dizer em alguns setores você realmente tem um, um a tributação ela é mais pesada do que no, nos outros setores o que eu acho acho que eu, eu, é que tem a ver uma transição por, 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 por uma alíquota mais razoável para um número menor de alíquotas e principalmente assim quer dizer uma classificação fiscal racional assim os fiscais estaduais eles eles não tiveram assim a mesma experiência da Receita Federal com classificação de mercadorias, eu acho que a, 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 você aprender classificação de mercadorias pelo menos uma vez na vida a, a, a aprender merceologia é importante né para entender que existe uma ordem natural uma forma natural de fazer aquilo e, e, e que é bastante adequada quer dizer, a partir daí até os, a própria Receita Federal sempre reclamou dos do ex né quer dizer assim de, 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 do político tentar fazer ah mas isso daqui quando ele é usado para finalidades esportivas é diferente. Então ele chega na aduana você tem que perguntar se você vai usar para atividades esportivas ou não. Ex existe, tem que ser respeitada a, a forma natural e internacional de, de, de classificar mercadorias. Eu acho que se, que se, se alguém desejar fazer uma, uma alíquota para cada mercadoria, a gente precisa trabalhar em relação a isso. Mas não tenho a menor dúvida que a gente precisa diminuir a quantidade de alíquotas. Isso com toda certeza. É, eu acho difícil. Acho que é o principal ponto aí de dificuldade nessa migração para um novo modelo você tem setores que hoje são tributados a 2%, no caso do ISS por exemplo, e passariam para 20, 22% não é uma coisa fácil não é uma transição fácil de fazer mas também discordo do do Baranca que a gente poderia escrever isso, porque escrever a gente vai voltar no que a gente já está hoje quando você começa a escrever, começa a detalhar, começa a classificar, a gente volta para o ponto que a gente está hoje. A gente não vai conseguir. Sempre vai ter, não, mas esse sapato aqui eu uso é para usar no centro médico, uma sala de cirurgia. Aí é diferente do sapato social, e é diferente do sapato esportivo, e por aí vai. Eu acho que esse é o principal ponto de, de vulnerabilidade, porque é questão de mudança de cultura. Além da questão da mudança de cultura, a gente vai ver aqueles setores ali que vão empurrar né, a, a, a proposta, né, tentando garantir é, redução de alíquotas ou diversidade de alíquotas. Né. Por outro lado, a gente tem a questão do ente político, do prefeito, do governador e tal, que dificilmente vai abrir mão de, de querer, fazer esse, querer fazer esse uso diverso do tributo né, como ele está acostumado hoje. É, eu. Tive, esse Congresso dos Brasileiros foi, ele é um ano no Brasil e um ano em Portugal. Eu estive na versão do ano passado e eu vi pela primeira vez, embora seja uma proposta brasileira, eu vi lá essa história do benefício ser dado diretamente ao CPF daquele é, que é né, né vamos dizer assim, então, a, sem benefício no, no tributo e é dado diretamente. Então, achei uma ideia bastante é, interessante para Facilitar a ideia de não ter benefícios. Bom, mas e aí a cesta básica? Bom, então a cesta básica é para quem precisa, quem tem necessidade econômica para tanto. E aí, pelo meio dos cadastros, você chega por aí. tá? Só que cuidado, que também é um meio de trazer bibelô, porque. É... Eu posso também, já que eu tenho isso é a questão está muito desenvolvida, a questão eletrônica. Eu, a é igual, mas pelo código do serviço ou do código da mercadoria, eu devolvo também. Eu vou começar a devolver não só para o hiposuficiente, mas vou devolver para empresas também. A líquida é igual. Mas você aparece lá com a, tua, com a tua. Essa alíquota o cidadão mais pobre. Ele teria então um cartão, ele ia lá comprava, a gente estava nesse cartão, né? Tem, nós já temos meios para isso, né? Mas esse cartão também uma empresa pode ter, olha, né? Comprei também, né? O produto tal, ó, esses produtos também dão desconto. Que o cartão... Aí você começa. Você só inverteu. Em vez de você a alíquota já ser menor, você vai, vai, vai criar esse mesmo sistema para dar. Quer dizer, cuidado que tem um, uma, uma armadilha aí. Então, é questão da mentalidade, né? Muito isso. Mas eu, eu creio que a questão do benefício, muitos dos benefícios que... São usados como justificativa, esse do mais pobre acaba sendo usado pra, como escudo para aqueles outros conseguirem. Então a gente tira um pouco do justificativo, ajuda bastante. Acho que pode evoluir bastante se ajudar esse sistema a funcionar. Mas lógico que alguém vai querer surfar a ideia para ir mais adiante. A gente tem que é, resistir a isso. É, o Douglas colocou bem, lembrou bem que na proposta tem a questão da alíquota única e a questão de para atender as classes de baixa renda, ao critério a ser definido, você, ela, se ela adquire a mercadoria a nota emitida, haver uma base aí de novo, base. Olha o sistema aí por trás de novo, né? Uma boa base. Né? E aí, a partir da base, você consegue devolver o dinheiro para aquele que está cadastrado né? na própria conta dele. Ah, é, é, é uma automatização daquilo que eu falei do, do subsídio e do orçamento, né? Você já, pelo sistema, já faz a devolução de automática de um valor parcial relativo àquilo que aquele de baixa renda adquiriu, né? Porque eu insisto, né? A questão da seletividade é um problema que, tá, que é, é, é o, é o cerne de todos os demais. Né, a ideia de que ao tributar a cesta básica, entendo o Maranca, eu vou interpretar o que o Maranca falou, não sei se eu estou correto, Maranca, mas no sentido de. Ele fala que não é possível, mas no sentido de. da falta de maturidade da, da gente, sociedade, de interesse, do que. é, é uma quimera, mas é, é algo que seria o ideal, não é isso? É, então, assim. É, porque tem as questões também de carga atual e futura carga daquele setor que hoje é pouco, pouco tributado e vai ser muito tributado quando equalizar uma alíquota única assim vai é, então eu acho que é importante esse sistema para para possibilitar isso e, e tirar o tributo do seu instrumento, tributo sobre consumo né do seu, desse papel aí de de querer com ele fazer política falar desconto cesta básica ba... o rico também consome cesta básica e consome muito mais que o pobre Pronto, está explicado por que não dá certo você tributar, usar o tributo sobre consumo para fazer benefício fiscal. Está explicado, né? bem simples. Então, acho que o sistema possibilita essa aplicação é, de uma espécie de subsídio e não pela não tributação. Okay? Muito bem, acho que a sua leitura do ambiente favorável à reforma, acho que está correta. De fato, nós temos hoje. O Congresso, muito centrado lá na pessoa do Rodrigo Maia, motivando a reforma tributária, e tem também no Executivo né, a Receita Federal também motivando, com, com diferentes projetos, em boa parte semelhantes, em parte, em parte diferente, mas também motivando. A gente teve até o final do ano passado, né, o, o deputado Raul, que é, talvez tenha sido o parlamentar que levou mais à frente né, a discussão da reforma tributária, fez aí mais de 200 ou 300 reuniões e não sei quantas palestras, né? conversando com a administração tributária, conversando com as entidades de classe, com o empresariado de todos os lados, e chegou ao final do ano, aprovou na comissão especial, e só que a partir dali houve uma certa ruptura, porque os projetos que estão agora em pauta são outros. Né? O que, que a gente percebeu? Que a, da ideia inicial, da proposta inicial do Raul para a proposta final, foram abertas diversos, Caminhos, está tentando conciliar diferentes interesses. E aí nasceu alíquotas diferentes, os seletivos. E eu não, não, não vejo muito como fugir desse debate, mesmo que ele seja reiniciado sobre esse, essa, essa plataforma teórica né, do, do projeto do deputado Baleia Rossi, do Cecife. Nós vamos enfrentar de novo essas mesmas, né, os parlamentares vão enfrentar de novo esses novos desafios setoriais. É, se a gente estivesse inaugurando o Brasil. Vamos inaugurar o Brasil. Qual é o sistema tributário? A gente escolheria esse aí. Um sistema tributário que tivesse uma tributação sobre consumo mais baixa, creio eu, né? mais baixa, né? mais, mais simples, com uma alíquota flat. Ok. Só que não é essa a realidade hoje. Hoje nós temos o setor de serviços, que é o setor que mais emprega, né? ele menos tributado do que, os, do que os demais. Então, como é que nós vamos trabalhar isso? Vocês têm filhos na escola. A escola paga 5% ou 2%, depende da cidade. Agora ela vai pagar 25 ou 30. Né? A área de saúde. Né? É, de, diversas áreas de, de, de serviços vão ser afetadas. Né? É, isso vai criar é, efeitos na área econômica, na área da empregabilidade. Nós precisamos ter, ter essa leitura. Não dá para querer emplacar o um modelo teórico como se a gente estivesse inaugurando o sistema tributário hoje. Né? Então, assim, eu vejo com, com otimismo, nesse sentido de que o clima é muito propício para discussão, mas a hora que colocar isso no, no campo enlameado lá, todo mundo com de chuteira e caneleira, vai ter canelada para todo lado, não vai ser fácil arrumar esse sistema não. É, alguns países que já têm hoje o sistema de Iva Flat, é, nenhum país do Porto Brasil, nenhum país comparável a nós. É, normalmente é citado países como por exemplo Nova Zelândia então é, é possível é possível é possível de trazer esse modelo para o Brasil não sei é, é desejável eu creio que sim agora o que que o que que a gente tem que ter em mente é que o próprio deputado Raul que é um articulador político fantástico a gente tem que reconhecer isso no deputado. Ele já falava ali, é, já, já, já diagnosticava toda essa dificuldade, falava ali o seguinte, olha, o ideal é ter três ou no máximo quatro alíquotas. Três ou um, no máximo quatro alíquotas. Isso já na versão original aprovada no, na comissão. Né? Então a gente vê que há realmente um, um um desejo político nesse sentido. Ainda mais, não obstante a gente ter consciência das, das dificuldades que a gente tem para encaminhar para isso. Agora, é, é, de qualquer forma, se a gente quer. Evitar esses, esses benefícios que são hoje dados, ou essas diferenças de alíquotas que são hoje implacadas, a gente teria que ter uma válvula de escape. Essa válvula de escape seria, por exemplo, esse modelo apresentado pelo pessoal do Fisco do Rio Grande do Sul, é, é, de conceder é, é, cartão, bolsa, bolsa IVA. Então, um Bolsa IVA para as famílias mais pobres, e acho é equivocada essa ideia de só poder usar o Bolsa IVA para comprar arroz e feijão. Não. É, é o pró, a gente tem que parar com esse paternalismo, essa ideia de acreditar que o Estado é mais sábio que o cidadão. E que, se o cidadão fala que comprar para ele um laptop para ganhar dinheiro é mais importante do que comprar arroz e feijão, a gente deveria acreditar nele, no meu ponto de vista. É... De qualquer forma, acredito que tem um pré-requisito que tem que ser instituído aí, como, como condição para viabilizar isso daí. Que é o, novamente, voltamos, repisamos a mesma coisa. Cadastro único que leva ao quê? A necessidade de termos um comitê gestor, mas um comitê gestor institucionalizado é, é, em âmbito constitucional. Tá. Muito obrigado. Passarei a palavra agora. A Ana, gostaria de fazer duas perguntas específicas. Muito obrigada, Gustavo. É, então, já caminhando para o final, é, eu gostaria de fazer duas perguntas, especialmente interessadas para o doutor Mauro e para o doutor Kleber, porque dizem respeito à tributação mais federal. E essas perguntas seriam o seguinte, a gente falou bastante de tributação sobre consumo aqui. E eu fiquei muito curiosa em saber a opinião dos dois sobre. A essa possível tributação sobre dividendos, né? essa discussão toda sobre uma eventual tributação de dividendos e sobre a possibilidade de desoneração de folha com transferência dessa carga para outras bases. Né? Um outro tipo de tributo que viria aí para tentar desonerar a folha. A folha, de fato. No Brasil, nós sabemos que ela é extremamente onerada, parece que a tributação de folha representa aproximadamente 25%, né? Da nossa carga tributária, o que é bastante. Ainda mais se a gente pensar num país que vive uma situação de grande desemprego e com a possibilidade dessa folha ruir. Na verdade, acho que as economias futuras, modernas, vão reduzir cada vez mais a possibilidade de se tributar a folha. Então, gostaria muito de ouvir a opinião dos dois a esse respeito. Olha, é, não tributar dividendos foi um caminho muito ruim para o Brasil. Nos colocou na, na exceção é, de alt, altamente injusto, né? Isso levou ao caminho da pejotização. Pejuti, Hoje, é, você praticamente na iniciativa privada você não tem é, gerentes, maioria já estão tudo na pejotização porque no, no caminho para uma, uma tributação é, bem menor e na distribuição distribui tudo e não e não tem imposto sobre a renda né então isso causou uma tremenda distorção associada a isso E aí veio, veio uma demanda por uma hipertrofia do simples não existe um simples com, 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 a, com um faturamento de 4 milhões uma coisa não existe no lugar nenhum do mundo né? Então é, agora, por outro lado, a reintrodução de tributação de dividendos não podemos é, ignorar a competição tributária internacional. Né? Então, nós temos que nos situar no nível de tributação da renda internacional. Né? Eu particularmente não acho que haja uma bitributação aí. Se aí se for, ela é econômica e não é jurídica, porque são situações dif diferentes que eu não vou entrar aqui em detalhe. Não há bitributação jurídica. Ah, não deixaria dinheiro carimbado. E, bom, não vou me aprofundar nisso. A tributação em é econômica, não é jurídica, do, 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 do que a empresa pagou, e vem para o sócio. Mas em termos de do que incide sobre a renda, pensando em termos econômicos, em termos mundiais, eu tenho que estar atento ao que essa renda é tributada e tem que manter aqui. Então, a proposta de, de diminuir o imposto sobre a renda da pessoa jurídica e renda, é, temos que analisar isso e reinserir essa tributação sobre dividendos de modo que você não desestimule, não, então há que se estudar isso, né? É, com relação ao imposto sobre a contribuição sobre pagamentos, né? É, eu, eu primeiro não é insonegável, né? Eu falei isso sexta-feira eu tive na audiência com o Sintra e disse isso diretamente para ele, ele também não desconhecia o caso Itaú Esso, todo mundo lembra, né? Eu posso falar porque não é sigilo. Que o, esse banco, o Itaú, tá, não posso omitir o nome, porque é, são, como tem o caso Grandene, tem o caso, né, no exterior também tem, então não tem problema nenhum. É, ele, é, com relação à empresa ESSO, que né, está em todos os jornais, isso aí é, ele fa fazia pagamentos para essa empresa se desviando do CPMF. E depois há ah, que se fazer justiça que não foi só o Itaú que fez isso, há outros bancos também que fizeram. Então, e aí havia outros mecanismos também com o CPMF. Então, é, há uma resistência natural do ser humano à tributação e ele vai tentar fugir de qualquer forma. Não é insonegável. Atributos mais sonegáveis e menos sonegáveis. Também reconhecido pelo próprio cinto essa expressão, e talvez seja um pouco menos sonegável, mas não é insonegável, e você precisa ter um trabalho nisso. Mas é, não vejo, não sou antipático à ideia dessa mudança. Acho, por outro lado, que deveria ser mais gradual. Deveria, mais gradual, deveria haver uma gradualidade também nessa proposta, porque você precisa sair de um modelo e direto para outro. Né? É, você desonera toda a folha e vem direto para a contribuição sobre pagamentos. Né? Nossa, e numa área muito sensível. Talvez você. Ah, hoje é 20. Vai ser 15, e aí é um 0, nessa contribuição. E aí, como foi? Ajustou no final do ano a arrecadação? Ah, então agora vai ser 10 e vamos aumentando. E aí, num né, no, no período de 4 anos ou 5, você poderia acabar com a tributação sobre a folha e ir graduando essa outra contribuição. Não, não, sou, não somos não na Fisco antipáticos é, a essa, essa ideia precisa botar no papel precisa botar no papel para a gente discutir, né? é, Como que isso poderá vir? Ah, teoricamente parece boa ideia de se desonerar a folha, né? Uma, amplia essa base, não é só sobre movimentação financeira, só sobre qualquer tipo de pagamento, né? Então tira esse peso sobre a, sobre a folha, parece bom. Precisa ver a proposta em, em concreto. Teoricamente parece bom. Obrigado, Ana, por ter perguntado do o imposto de renda. Eu estava querendo encaixar em alguma resposta, mas não, tava, não tinha conseguido ainda. Né? É, a tributação sobre a renda é curiosa, porque nós estamos falando dos desafios de uma PEC, né? de uma reforma tributária ampla. E para você mudar o imposto de renda, você não precisa de nada disso. Ela é basicamente infraconstitucional, basta projeto de lei. Ou seja, teoricamente, havendo vontade, seria muito mais simples de, de fazer as suas correções. A tributação sobre a renda ela é extremamente disfuncional. Né? Ela está na pessoa física hoje praticamente centrada nos assalariados, com, a, com aquela tabela do depois do, do, do de renda que não é corrigida, com aquelas distorções todas. Você tem na pessoa jurídica né, é, os três grandes modelos de tributação, simples, presumido e real, todos eles com problema. O simples ficou grande demais e cheio de puxadinhos, né, uma série de profissionais liberais e depende da profissão, você se encaixa ou não se encaixa no anexo 3 ou no outro anexo. Né. Então, mais um exemplo daquelas complexidades que são criadas pelos próprios setores. Né? Então, você pode ter um vizinho que é seu dentista, você também é dentista, mas se você for, é, depende do formato que você adotou, você vai pagar o um imposto ele vai pagar outro. Né? E você tem, sem dúvida, um, um, uma hipertrofia do simples: 4,8 milhões, nenhum país do mundo tem isso como limite de faturamento. Né? O presumido está em 78. Também muito grande, e com são regimes, na verdade, de subtributação da pessoa jurídica. E o lucro real, que seria uma tributação mais forte, também com uma complexidade de adições e exclusões ao lucro real, né, que permitem também que a empresa tenha prejuízo fiscal e lucro contábil e distribua esses dividendos aos sócios sem pagar imposto, acaba não pagando nem na PJ, nem na PF. E as empresas, no simples e presumido, também podem distribuir lucro acima do tributável. Também isenta de, de, de impostos. Então, tem uma série, de, uma série de problemas que precisariam ser equacionados. Na, na nossa visão, a tributação sobre a renda precisaria ser, no conjunto, ampliada para que a gente possa, não para aumentar a carga tributária, mas para que a gente possa reduzir a tributação sobre o consumo do país. Esse seria um, um bom desenho. Né? Como eu disse, não vamos ter aquela curva da OCDE de uma hora para outra, mas a gente deve olhar aquilo como um norte, caminhar naquela direção. E, de fato, ela é, o sistema todo e a tributação sobre a renda, ela é regressiva. Infelizmente, ela é, no conjunto, bastante regressiva. A tributação sobre os dividendos, ela entra nesse conjunto. Na nossa visão, ela acabou sendo um indutor muito ruim de pejotização para as empresas. as empresas. As pessoas acabam organizando a sua vida naturalmente para ter uma carga tributária individual mais baixa. Então, houve lá em 1995 essa isenção. Né, da distribuição de dividendos, depois em 2005 teve uma legislação que ampliou muito a possibilidade de, de, das PJs, aquela questão das de, né, atividades artísticas, culturais, as consultorias todas, então passou a ser permitido. Agora, com as alterações recentes de reforma do trabalho e lei de terceirização, mais ainda. Quer dizer, outro dia um conhecido foi, veio me perguntar, desconfiado, falou que o contador disse para ele: ele tem uma pequena empreiteira. O contador disse a ele se, era, se ele, que ele poderia é, contratar os pedreiros como MEI. E ele me perguntou desconfiado, achando que não é possível. E eu tive que dizer que é possível. Que hoje é possível. Os pedreiros vão ser contratados como MEI. E aí você tem uma série de perdas tributárias, inclusive na questão da na questão previdenciária, não tem mais a relação empregado-empregador. Né? Então, sem dúvida, é uma área que a gente precisaria trabalhar. E, na, e a nossa ver, a tributação sobre dividendo é devida. Mas assim, o, a, o que eu gosto é daquele modelo dual em que você vai né, fazer a imputação ou, ou, a, daquilo que já foi pago na, PF, na PJ para PF para evitar a bitributação econômica. A bitributação jurídica não existe, mas a bitributação econômica também tem que ser, tem que ser evitada. Então a gente é a favor de ter uma, uma tributação sobre dividendos dentro desse conjunto de, de alterações. A questão da, dessa CPMF, ou um outro nome... Porque o Marco Sintra não gosta que diga que é CPMF, é, e é, na verdade é um imposto mais amplo. Né? A gente sempre teve críticas a esse modelo, porque ele é cumulativo, ele é em cascata, ele acaba no final onerando produtos e serviços, ao final acaba caindo na conta do consumidor, então ele também é regressivo. Só que nós temos do outro lado, e acho que essa talvez seja a virtude da ideia, que nós temos do outro lado também um tributo ruim, que é sobre a folha de salários. Né? É 20% da a parte patronal, sem limite. O empregado tem o limite do teto do regime geral, mas o, o, o empregado não, ele paga 20% sobre o limite. Né? Sem limite, ele paga 20% sobre o total. E aí, do ponto de vista do, do empresário, ainda tem 8 de FGTS e ainda tem o sistema S. Então vai para mais de 30%. É pesado. É uma, é uma regra que é contra o emprego. Então, assim, embora a CPMF ou o seu análogo tenha defeitos, é, a nosso ver, ele, ele tem menos defeitos do que o outro. Né? E, e, de fato, a base tributável da contribuição previdenciária ela está tão erodida com essas mudanças todas e principalmente com a lei de terceirização, que a gente precisa buscar uma base mais estável. Então, eu acho que nesse sentido tem virtude. Na nossa ideia, ele deveria reduzir, não eliminar a parte patronal, mas reduzir a parte patronal, digamos a nove, né? ou limitar o teto do regime geral. E com isso não precisar também de uma alíquota tão grande dessa, desse imposto sobre movimentação financeira. O Marco Sintra fala em ponto 9, a gente fez umas contas lá, acho que daria 1.2. Um enfim, na entrada e na saída, 0,6% é alto. Então, a nossa proposta a ele é que é, seja menos ambicioso na, na troca. Deixa a parte patronal com uma redução, mas não eliminação, e aí, em troca disso, um imposto sobre movimentação financeira também menos menos intenso. Obrigado. Essas questões que, que a Ana levantou, elas são tão polêmicas que eu acho que nós deveríamos criar um outro evento só para discuti-las, ambas. Bom, eu agradeço muito a todos os membros do painel. Eu convidaria agora o professor Heleno Torres para fazer o eh, um encerramento do nosso evento e eu gostaria de, nesse meio tempo, agradecer a os nossos patrocinadores, escritórios Demarest, Matos Filho, pero Neto, Pegeló e o Schneider. Muito obrigado pelo, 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 pela colaboração. Ela permite que esses debates, que são tão frutíferos e necessários, né? ah, os, os, todos os players, todas as partes envolvidas, devem ser escutadas, ouvidas e, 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 e ter oportunidade de se manifestar e, e, e oferecer novas sugestões para que. A gente toma um caminho correto, né? que nós tentamos tomar esse caminho desde, desde o momento em que a emenda constitucional 1865 foi, foi aprovada. Desde lá nós estamos tentando arrumar uma alternativa para isso. Professora Leon Torres, eu convidaria para integrar a mesa e fazer a nossa palestra aqui de encerramento. Bem, bom dia a todos. Eu peço desculpas, antes de mais nada, aos presentes é, aos palestrantes por não ter chegado antes. Mas hoje eu tenho uma aula das nove às doze, então é muito difícil sair pouco antes. E agradecer o convite da BDF, pessoa aqui do professor Gustavo Brigagão, saudar todos os presentes. Ana, obrigado pelo convite. E também dizer com é uma satisfação me dirigir a Plateia tão seleta para tratar de um tema de enorme magnitude, no encerramento, um desafio muito grande, mas eu acho que algumas coisas precisam ser ditas e que reflitam um pouco melhor sobre a dimensão desse processo de reforma tributária. Eu vou direto ao ponto e peço logo antecipadamente, ao escusas, se talvez seja contundente em algumas passagens. A primeira delas diz respeito a exatamente o alcance da reforma tributária que nós precisamos neste momento. Qual é o grau de, de extensão, de alcance dessa reforma tributária? Qual a sua finalidade? Qual é a sua demarcação? Isso não está claro. É uma reforma tributária sugerida por um grupo de estudiosos, até muito. Relevante à universidade, não quero discutir isso, relevante as pessoas envolvidas, mas não há projeto de reforma tributária no Brasil. O que há é uma sugestão de um grupo que foi abarcado por um grupo de parlamentares e havia até bem pouco tempo atrás um PowerPoint que circulava com um deputado é, muito dedicado, muito sério, que era o deputado Raul, que infelizmente não se reelegeu, é, e que... Bradava aos quatro ventos a necessidade de uma reforma tributária. Ponto. Qual reforma tributária? Uma reforma tributária do ICMS, dos tributos indiretos e alguns tributos indiretos. Mas essa é a reforma tributária que o empresário está esperando? Só essa? É só essa a reforma tributária? Tudo mais está perfeito? O processo administrativo, processo judicial. As questões penais que começam a surgir e a aflorar de, com outras releituras, por causa de textos extremamente vagos e ambíguos e completamente fora do, é, de compatibilidade com a situação a qual chegou a legislação e a jurisprudência. A segurança jurídica do contribuinte em relação a enormes é, incertezas e indeterminações dessa legislação. É, o imposto sobre a renda que há muito tempo não vê uma reforma estrutural, o Kleber tocava nesse ponto, muito feliz as suas colocações. Reforma tributária, no Brasil hoje, para, ao meu ver, vai muito além de mudança de rótulos de CMS e SS por um IVA. Porque IVA, eu sei que o professor Gustavo Brigagão faz essa alusão com frequência, ah, o IVA nunca existiu. Não, o IVA existe. A emenda constitucional 1865. Veio com a função de implantar no Brasil aquela sistemática que estava é, in, sendo iniciada na Europa, especialmente na França, é, a partir dos estudos de Maurice Lorret, do conceito de imposto sobre valor adicionado. Claro que o professor Gustavo Brigagão tem toda a razão, porque ele diz: o IVA tem que ser perfeito, o crédito tomado tem que ser. Integral. Nós não podemos conviver com um sistema de tributação que sugere ser de valor adicionado e que no final não entrega o que promete, que é a não cumulatividade. Mas, de qualquer forma, nós precisamos entender o que foi aquele processo que se deu em 65 para não cometer os erros que dali advieram e continuam até hoje. Então, esse é o primeiro ponto. O primeiro ponto central é. Qual é a reforma tributária que o Brasil precisa? O Brasil precisa de uma reforma tributária de segurança jurídica, mais que tudo. Porque na técnica tributária nós podemos aprimorar os tributos existentes e eles podem funcionar muito bem. Porque os contribuintes, queiram ou não, e aqui a maioria, obviamente, todos somos contribuintes, sejam servidores públicos ou não, somos contribuintes. Mas. Uma, uma, quando se fala de reforma tributária, nós temos que pensar: reforma tributária para quem? Para o Estado ou para o contribuinte? Para os dois. Porque uma reforma tributária não é só para redução de carga tributária. Antes de tudo, a função de um sistema tributário é financiar o Estado financiar o Estado de forma suficiente com capacidade para suprir as demandas do orçamento público. Uma das coisas uh, importantes da teoria do orçamento é que na, até a Constituição de 1946, uh, o orçamento autorizava a cobrança dos tributos. A partir da Constituição de 1967, é, o orçamento brasileiro perde essa função autorizativa das receitas. Por que isso é importante? Porque isso passa pelo. Pelo parlamentar, a necessidade e a responsabilidade sobre examinar -se a continuidade ou não da cobrança de um determinado tributo, se ele está sendo suficiente ou não para atender aquelas necessidades. E aí, a partir de 67, à luz da Constituição de 88, o orçamento toma as receitas meramente como estimadas. E como elas são estimadas, muitas vezes chega um determinado momento que a receita não atende a suficiência. A despesa pública, como estamos vendo agora, nesse momento, e aí a Lei de Responsabilidade Fiscal manda fazer contingenciamentos para pagar depois, para, enfim, evitar justamente déficits orçamentários. Muito bem. A reforma tributária tem que atender à demanda de suficiência do orçamento. Mas nós sabemos que o Estado não pode gastar de forma ilimitada. E aí tem todo um debate em torno do, da discussão de gasto público, etc. Contudo, como eu disse, uma reforma tributária deve atender às necessidades do Estado e esqueçam a ideia de que uma reforma tributária será aprovada para reduzir a carga tributária no país de forma agressiva. Esqueçam isso. Isso não tem a menor chance. Por quê? Porque, obviamente, as demandas e a pressão sobre o Estado para cumprir os seus é, deveres em relação à educação, à saúde, à segurança... Uh, ao judiciário e todos os grandes gastos que o Estado faz continuarão permanentemente. Eles estão vendo aí a pressão sobre o Ministro da Educação porque ele decidiu fazer corte A, B ou C sobre eventuais gastos. Isso é muito sério. Ah, mas nós temos uma alta taxa de evasão fiscal e nós temos muitas isenções tributárias e, consequentemente, eliminando as isenções e acabando com a evasão fiscal nós estaremos no paraíso e poderemos reduzir alíquotas. Isso é vender ilusão. Nenhum país do mundo convive com tributos que não possam, em algum momento, sofrer modificações, ajustes, para uh, conceder, eventualmente, benefícios ou incentivos fiscais. Nenhum país no mundo. Nenhum país no mundo. Basta ver o que fez agora os Estados Unidos? Concedeu uma renúncia absurda de, de, de tributos sobre para obter o êxito do repatriamento de recursos para tributação nos Estados Unidos. Ah, mas é um, é um, é um, é um governo republicano, liberal? E daí? E daí? Não há como nenhum país sobreviver sem isenções nos seus impostos, mormente nos impostos de consumo. Mormente nos impostos de consumo. O Brasil fez uma escolha. A escolha foi tributar de forma mais incisiva a renda consumida do que a renda poupada. Essa foi uma escolha. Claramente, a tributação da renda consumida ela sofre uma maior pressão fiscal. Por quê? Porque com esse modelo que nós temos, a forma de sustentação dessa tributação, obviamente, ela é ela é mais fácil de ser cobrada. Mas se você reduz essa base, eliminando os impostos, formando um tal imposto único sobre consumo, existe contrapartida de aumento de arrecadação do imposto sobre a renda? De uma de uma expansão da cobrança do imposto sobre a renda? Não, porque o projeto é capenga. Ele Trata da tributação da renda consumida, esse pelo menos que a gente conhece, porque eu pessoalmente acho que o Brasil está à procura de um projeto de reforma tributária, porque eu não conheço esse projeto de reforma tributária, eu não reconheço nesse projeto de reforma tributária a reforma tributária que o Brasil precisa. Para mim, a reforma tributária que o Brasil precisa é uma reforma do imposto sobre a renda, dos processos e dos procedimentos. De toda a estrutura de segurança jurídica que é muito deficitária no Brasil e da simplificação dos impostos existentes. E nessa simplificação, aí sim, aí eu posso dar aos senhores e darei uma série de sugestões que nós podemos aqui discutir. Porque, de fato, nos tributos sobre consumo, a razão é simples: 90% dos contenciosos decorrem da falta de crédito. Financeiro. Se der crédito financeiro no PIS e COFINS e no ICMS, os senhores podem ter certeza que o contencioso tributário brasileiro se reduz a, a 20%, 30% do que tem hoje. Ali está o grande contencioso. Ou essa substituição tributária absurda que só gera conflito, conflito e não traz nenhum benefício hoje, nem sequer para a própria arrecadação dos Estados. Eu quero destacar aos senhores. É, e vamos pontualmente, porque o tempo urge, que Otávio Gouveia de Bulhões, então ministro da Fazenda em 64, quando encaminhava é, a, a proposta de reforma, dizia claramente que o país está a caminho de uma fase de progresso que depende, para a segurança de seu êxito, da adoção de impostos apoiados economicamente sobre a renda distribuída e não de maneira antieconômica sobre a formação do produto nacional como ocorre hoje de maneira acentuada vejam 1964 é a mesma se os senhores pegarem esse texto da exposição de motivos de, do ministro da fazenda parece que ele escreveu para os dias atuais os problemas continuam os mesmos lá naquela época havia o imposto do selo que na verdade era uma caricatura de um tributo que na verdade incidia sobre transações financeiras e diz o, o então ministro, o imposto de exportação, o imposto sobre transações financeiras, o, de, o denominado imposto de selo, são condenáveis se exigidos com a finalidade de suprir recursos de tesouraria, porque recaem sobre valores que, de forma alguma, expressam a capacidade de contribuir para os cofres públicos. Por outro lado, são excelentes meios de formação de reservas. Pronto, disse aqui o doutor Kleber com muita clareza: é um ótimo instrumento de arrecadação, mas é péssimo para a economia. Nós queremos criar pela primeira vez um imposto, um imposto com um fato gerador de duas cabeças. Não é? Um fato gerador que incide na saída e na entrada ao mesmo tempo. Não, não existe isso na técnica mundial. Universalmente, desconheço um imposto que tenha o mesmo fato gerador e dupla incidência de um lado e do outro. Essas invencionices não se sustentam. Porque se você cria uma figura como essa, com um IVA federal e mais. É, outros tributos, você vai criar uma sobrecarga gigantesca de acumulação na, na, é, no sistema tributário. Porque, como eu disse, nós somos uma federação à busca de um projeto de reforma tributária. O governo federal já disse que este projeto que está na Câmara não é o projeto de reforma prioritário. O projeto de reforma prioritário é um IVA federal. Depois nós vamos avaliar o IVA... Para estados e municípios. Essa foi, pelo menos, o que eu li nos jornais. Depois aparece o um imposto sobre transações financeiras, sobre pagamentos, quanto a contribuição previdenciária, que é esse bicho de duas cabeças, que incide um fato gerador para dois, duas incidências diferentes. E aí termina a proposta de reforma tributária. Eu posso ter uma reforma tributária de um IVA nacional? Posso. É a que existe. Mas a sugestão do secretário da Receita Federal é outra. Não é aquela. Então, eu quero saber qual é, o propósito, qual é a proposta de reforma tributária que está à mesa. E nenhuma delas trata exatamente dos problemas que eu, Everardo Maciel e outras pessoas têm criticado permanentemente, que são os grandes problemas federativos e de arrecadação e de simplificação. Nesse ponto, eu diria aos senhores que, é, indo mais a, a, ao ponto central, este país é uma federação e como federalismo nós começamos em 1891 com um sistema tributário dual onde a tributação estava concentrada nas unidades periféricas. O que eu, se deu depois disso? A quebradeira geral de todos esses estados, todo aquele conflito na década de 20 no Brasil e vem a Constituição de 34, 1934, justamente para é, reorganizar esse sistema tributário. Que não deu certo, porque logo em seguida veio é, a Constituição Polaca de 1937 e aí sim surge o sistema tributário que quer ser reimplantado agora. Estão, essas propostas todas, para mim, é uma volta para a Constituição de 1946. A ela, Constituição de 1946 ela fez um rea, reorganizou as finanças do Estado, cria essa, é, amplia esse imposto do selo que era o imposto sobre transações econômicas que existia lá desde o Império, amplia uh, o imposto sobre consumo, e aí cria imposto sobre indústrias, profissões, etc., e monta então uma base de um sistema altamente cumulativo no Brasil. Qual é a proposta atual? Cria o imposto novo, o IBC, sem extinguir os outros. Perceberam? Não serão extintos. Continuará IPI, hein, PIS, COFINS, CMS, ISS e mais o IBC. Por 10 anos, o posto Ipiranga não estará mais lá. Por 10 anos, haverá um período de transição. Por 50 anos, haverá um período de transição financeira. Olha que 50 anos são de 60 e, de 69 para cá. Olha que te, passou muita água debaixo da ponte, hein? Mas imagine para frente: você põe uns 50 anos e será a transição dessa proposta de sistema tributário, que é uma maravilha para a cabeça de alguns. Mas pelos próximos 10 anos haverá sim uma saída, a entrada do IBC e a saída gradativa desses impostos. Eu. Confesso a vocês que até os 10 anos eu acreditava em Coelhinho da Páscoa, Papai Noel, essas figuras todas, Sati Perere, tudo que me diziam, eu acreditava em tudo. E eu acreditei em DRU, desvinculação de receitas da União Temporária. Eu acreditei em CPMF, provisória. Quantos provisórios vocês querem que eu dê aqui para vocês acreditarem? Que nunca mais haveria outro refis. Eu acreditei em tudo isso. Tudo isso eu acreditei. Mas eu não vou acreditar que o IBC em 10 anos para de ser é, mantido, será extinto e surgirá, é, desculpe, o, que os outros impostos serão extintos e o IBC surgirá, florescerá, reluzente como o único imposto sobre consumo no Brasil. Porque na hora que apertar, dirá alguém naquele momento: não, para! Uma emenda constitucional para manter o IBC em 2%, os impostos existentes em 2%, 10%, os estados vão quebrar, os municípios vão quebrar, vejam isso, vejam aquilo. E o IBC não sairá nunca mais do sistema. Eu não tenho ilusão quanto a isso. É bom que esteja gravado que daqui a 10 anos o professor Gustavo Ligagão poderá a todos né, recordar aquele professor maluco lá de São Paulo dizia que. Eu não tenho ilusão com nada provisório em matéria de finanças públicas, porque a tendência dos gastos públicos é o crescimento, não é, a, não é a, a, a redução. A tendência é a sociedade demandar o Estado em mais e mais serviços públicos. A tendência é a dependência do cidadão em relação ao Estado. A complexidade da infraestrutura brasileira. Antigamente as pessoas estavam felizes andando pelas ruas, queriam calçadas limpas. Não, agora ele quer internet na rua. Ele quer internet em todo qualquer ponto da cidade, porque virou virou uma necessidade básica. Quanto custa? A última a, a última candidatura para prefeito aqui de São Paulo prometia internet em todos os bairros da cidade. Estou mentindo? É verdade. Se alguém não for de São Paulo, tem meu primo Gustavo ali, também é de São Paulo. Mais outros que eu seguramente estariam aqui. Não, prometeram internet grátis. Isso tem. Isso custa dinheiro. A sociedade demanda o Estado. E aí, senhores, eu diria, afinal de contas, qual é a proposta de reforma tributária? A impo, a, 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 uma tributação sobre o consumo. E eu digo isso e já disse ao Bernardo Api, ele fez um, um projeto maravilhoso em 2007. E ficou absolutamente chateado porque esse projeto não foi para frente. E ele agora insiste novamente com um novo projeto. Então, eu tenho assim, eu digo que o Bernardo é um homem determinado. Né? Ele quer implantar um dia uma reforma tributária dele. E eu gosto muito dessa determinação porque realmente sugere o melhor que alguém pode esperar de uma tributação. sobre, É que é ter um imposto único. Mas o IVA, por natureza, não é um imposto único. O IVA sobre mercadorias tem uma, um, um tratamento tributário em qualquer país do mundo, não nos pequenininhos. Não vamos comparar o Brasil com um países de 3 milhões de habitantes, de 4 milhões de. A Europa está cheia desses países. Suécia, é... Grécia. Não vamos comparar o Brasil com esses países. IVA para esses países é uma coisa, pequenos. IVA para um Brasil complexo é outra. Com federalismo, um federalismo difícil, é, com, com estados com diferenças econômicas gritantes, é outra coisa. Não vamos comparar o que não é comparável. Então, o problema está exatamente nisso. Quer dizer, quando nós olhamos para um IVA, há um IVA sobre a importação, um IVA sobre a mercadoria, um IVA sobre serviços. Diferenças de alíquota, livro não é tributado igual é, é, mercadorias é, de, de, de luxo. É, um IVA sobre a industrialização. Não pensem que é tudo certinho, igualzinho, a mesma alíquota. Isso não existe. Estão vendendo uma coisa que não pode entregar. E a ilusão maior: os Estados definirão as suas alíquotas. Essa é a pior de todas. Né? Porque os Estados definiram as suas alíquotas. Meus senhores, eu conheço o Estado nessa federação que cobra 55% de CMS sobre serviço de comunicação. Um cara que você trabalha com isso sabe muito bem, quais eu estou falando. Com cálculo por dentro, que vai a 66%. Por que eles cobram isso sobre comunicação? Porque não, não conseguem arrecadar de mais nada. São tão pobres, tão difíceis as situações econômicas, que eles acham que aí desse serviço ele tem. Aí eu vou deixar livre para os Estados estabelecerem as suas alíquotas. Olha que sensacional! Aí realmente vai ser a alíquota de 20, de 30, de 50. Ontem, Samuel Pessoa disse que esse sistema tributário só serve para pagar honorários de advogados tributaristas. Né? Coitado! Ele não sabe ele o quanto o, IBC, o tal IBC trará de honorários advocatícios né, para os advogados, se isso for aprovado na forma como se encontra. Porque será a Babel do descumprimento da Constituição em termos de, de afetação à capacidade contributiva. Então, eu acho que o IVA, ele é um, um explodido, como nós temos no sentido de um, o IPI, sobre a industrialização, o ISS sobre serviço, o ICMS sobre a circulação de mercadorias, funciona muito bem. E funciona muito bem se... É, estabelecido um tratamento jurídico que resolva os seus problemas, que resolva aquelas deficiências que esses impostos estão tendo e são eloquentes e precisam ser ajustados por lei complementar. A melhor reforma tributária nesse país, Alberto, se faz com lei complementar e lei ordinária, sem mexer uma vírgula na Constituição não mexendo uma vírgula na Constituição. Ajustemos a lei complementar 116. Por exemplo, o problema do ISS é que é um imposto, o imposto sobre serviço é sempre uma linha tênue entre renda e serviço. Porque o serviço é a mesma base da renda, especialmente em serviços profissionais. Qual é a diferença do que faz o contador do serviço que faz o contador? É a mesma coisa, ele não pode ter alíquota alta. Se você joga uma alíquota de 25%, você mata o cara, porque ele vai pagar mais 27,5% no imposto sobre a renda. Quem propõe uma coisa dessa não tem a menor noção do que está fazendo. Porque a não cumulatividade vai ser resolvida. Mas qual é a cumulatividade do serviço? Quando muito você toma um serviço financeiro nos bancos, toma outro serviço, etc. Ah, tem cumulação no, no, no ISS. Meu Deus! Previ como. Pre como até substituição... Eu nunca consegui ver um caso de substituição tributária no ISS. É né? uma coisa difícil. É, todas, as, todas as formas que se apresentaram em legislações, para mim, não são. São típicas casos de responsabilidade. Eu digo mesmo sobre, é, sobre tomada de crédito financeiro, que você pode perfeitamente criar certas situações com não-cumulatividade de imposto sobre serviço. Mas isso são ajustes da lei complementar. Não é por isso que o ISS é ruim. Ah, não, mas tem agora os serviços. É, agora nós estamos numa sociedade de serviços, os estados estão morrendo de fome, porque não conseguem mais tributar a mercadoria, porque a mercadoria está desmaterializada, então temos que tributar pelos serviços. lá que os serviços sejam tributados. A grande vontade que o ministro da Fazenda tem é de deslocar de Brasília para a, a, os municípios a, a, a distribuição do produto arrecadado. Então vamos fortalecer o ISS. Vamos ampliar as impostas de incidência do ISS na lei complementar? Mas eu preciso ter certeza jurídica. Nada pior no modelo europeu do IVA do que a indeterminação do conceito de serviço. É um inferno para os contribuintes. E eu lhes digo isso é, pela enorme quantidade de palestras que eu já ouvi sobre, sobre IVA no, na incidência de serviço. O alcance do IVA no serviço é, é gigantesco. Então, professor Brigagão, eu diria... É, nós podemos continuar convivendo com, os, com o imposto, com o ISS, com o ICMS, com tudo que nós temos? Sim. Nós podemos continuar exatamente com todos eles, fazendo, por lei complementar e lei ordinária, diversos ajustes. Bom, não vou cansá los com tantos estes é, e outros temas que poderíamos aqui discorrer. Mas eu diria: no caso do sistema tributário não acumulativo, dar crédito irrestrito financeiro pronto, aí me disse o doutor Bernardo Api é, que isso não é factível porque tem muitas isenções, o problema da renúncia de receita no Brasil já está sendo tratado, já foi identificado está sendo tratado é, em 2012 houve uma, uma, uma comissão de reforma no Senado e eu também sou de, estou de acordo com essa linha é, e disse, já digo isso há muitos anos, não é de hoje não que os incentivos fiscais no Brasil precisam ter data certa para terminar ou serem renovados e serem controlados pela finalidade e pelo desempenho do contribuinte, se ele realmente está precisando daquele, da, da, daquele incentivo. Esse controle não quer dizer que o contribuinte vai deixar de, de obter de, ou de continuidade do incentivo, ele tem que ser controlado. Temos que saber se ele, aquele incentivo fiscal ainda uh, demanda uh, a sua continuidade para uma empresa, para um setor. É só isso. Se houver a demanda, que se continue. Mas se não houver. Eu tenho um caro amigo industrial que me diz: Heleno, eu tenho um incentivo para mim, meu setor, que eu não preciso. Eu sei que outras empresas até precisam, mas eu pessoalmente não preciso. É, ele diz: Eu posso renunciar? Eu digo: Não, você não pode renunciar. Ele Mas não acho justo. Eu não acho justo. Não é? Ele dizia que não achava justo o incentivo que tinha. Percebam o nível de loucura, de insensatez ao qual chegamos. Nesse sistema tributário brasileiro. Agora, nós podemos sim ter um controle dos incentivos fiscais, porque muitos deles foram concedidos naquele modelo pork barrel não é? de emendas jabutis que algum dia alguém chegou lá e enfiou numa medida provisória para atender demandas de empresas que deram apoio a partidos políticos em épocas de campanha eleitoral. Nós sabemos que isso existe. E nós precisamos combater isso. Nós precisamos combater o mau gasto tributário. Então, não é porque existe incentivo fiscal. Incentivo bom tem que existir, tem que continuar. Nós podemos manter esses incentivos fiscais e, ao mesmo tempo, usar crédito financeiro é, de forma universal para tudo e resolver uma série de problemas. Nós precisamos tributar de forma mais equânime é, o imposto de renda de pessoa física precisa ser revisto há diferenças de tratamento, tributação de homens e de mulheres, deduções, diferenças de tratamento em termos de deduções, há uma série de distorções do Imposto sobre a Renda de Pessoa Física em relação a não-residentes. Então, a discussão do, da reforma do Imposto sobre a Renda de Pessoa Física e Pessoa Jurídica tem que ser feita. Semana passada, retrasada, eu estava em Nova York na, na reunião do Comitê eh, de Tributação do Comitê Econômico e Social da ONU e no horário de almoço, dois estudiosos do Fundo Monetário Internacional apresentaram um estudo muito interessante, está disponível na página do Fundo Monetário Internacional, sobre as alternativas de modelos para tributar a renda das pessoas jurídicas. Era isso que a gente tinha que estar discutindo aqui. É, fluxo de caixa descontado, de fluxo de caixa, de, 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 qual é o modelo de tributação de imposto de renda que permita a redução da evasão fiscal, que sirva para uma, é, uma o melhor, um melhor aproveitamento é, da capacidade econômica dessas empresas. Não, isso não está sendo posto sequer no horizonte da reforma tributária, o que é lamentável. O outro é a busca do. É, de uma sistemática de lucros no exterior em relação a, a preço de transferência que precisa ser revisto urgentemente, a legislação do PIS e COFINS. É, e aí sim, eu acho que contribuição sobre folha de pagamento nós temos que achar uma alternativa. Mas eu confesso a vocês que essa alternativa encontrada do, da contribuição previdenciária é a pior de todas. Esse, é, a, a tributação sobre folha de salários. É uma tributação da pessoa jurídica, mas é uma tributação da pessoa jurídica que realmente incide sobre algo é, que, de fato, traz uma consequência muito danosa, que é a repercussão sobre o, o, a contratação de novos empregados. E aí, realmente, é, como achar essa substituição, acho que é um grande desafio para todos nós. Mas, por exemplo, tem um sujeito aqui no, em Santa Catarina que fez um sistema de creditamento financeiro via banco. É, automático. Então, de tal forma que cada pessoa jurídica, no caso de PIS e COFINS ou de CMS, o, ele já teria uma conta corrente de entradas e saídas e que isso automaticamente já definiria qual seria o pagamento do tributo ao final do mês. Ora, esse, o, quanto mais levarmos a tributação para a alta é, formalização e aperfeiçoamentos da técnica de pagar menor a, a, menor a evasão fiscal menor uh, maior a espontaneidade e seguramente conseguir, conseguiremos ter espaço uh, fiscal para promover esses ajustes de folha de pagamento e outras. as questões eu, eu também acho Everardo fez uma sugestão precisaríamos fazer uma grande um grande esforço de compensação uma grande câmara de compensação para resolver os problemas das compensações tributárias em todos os níveis, federal, estadual, municipal. E aí sim, fazer um grande encontro de contas e olhar para o futuro. Porque, de fato, hoje, essa enormidade de, de, de créditos que não são compensados, que vão gerando novos processos administrativos que se eternizam e etc., isso só traz como consequência. Contingenciamento de recursos para as empresas e, do outro lado, o, agrava o problema fiscal porque o Estado também não recebe. E isso vai virar um processo judicial lá na frente que também não será recebido. Nós temos 3 trilhões de dívidas tributárias, se somarmos Estados, municípios e União, e esse destino será o seu, o destino desse sistema será a continuidade e aumento. Eu, eu não conheço um Estado que recupere mais de 1% da sua dívida ativa. Não existe. Não existe na República nenhum Estado da Federação, nenhum município que recupere anualmente mais de 1% da sua dívida ativa. Isso é muito grave. Isso é muito grave. E não é que recupere porque os advogados públicos são desidiosos, não. Não recupera por uma enorme quantidade de burocracia, por uma lei de execuções fiscais muito ruim, por uma série de contingências que precisam ser objeto de reforma. Essa é a grande reforma que o país precisa. A questão da lei 6.830 tem que ser revogada. Essa lei não, não tem mais sentido. Não... E temos que abrir espaço para novas formas de soluções de conflitos. Portugal, que tem uma experiência riquíssima sobre arbitragem, não usa para tudo, usa para débitos de pequeno valor. Mas eu prefiro. Eu prefiro a aplicação de arbitragem a débitos de pequeno valor do que a remissão que a Procuradoria da Fazenda Nacional fez há dois anos atrás de 40 bilhões dos débitos tributários inferiores a um milhão de reais. Eu prefiro porque eu recuperaria seguramente 12 bilhões, 15 bilhões que fazem falta na cadeia de, de execução orçamentária. E é nisso que eu acho que a grande, a grande é... O grande impacto da reforma tributária, já mandei isso também, é, doutor Marcos Sintra, é um caro amigo. Nós temos a simplificação, o blockchain entrando na administração pública, a praticabilidade, a busca da espontaneidade. O contribuinte brasileiro é um bom contribuinte. E o sistema responde. O sistema tributário é muito eficiente nesse ponto. E aí eu dou um aspecto para os senhores pensarem. Quando você cria um imposto novo. Você começa uma litigiosidade nova. Você não abre mão da antiga, que continua, e abre-se novos espaços de discussão sobre conceitos e conteúdos de, de normas tributárias. Perderemos um patrimônio muito grande no que concerne aquilo que, que no que tanja decisões do Tribunal Superior, do Tribunal de Justiça, do Supremo Tribunal Federal sobre essa tributação é, relacionada com o consumo. Então, essa reestruturação, ao meu ver, deveria permitir a recuperação das empresas em crise no momento, fomentar o desenvolvimento, favorecer a retomada do crescimento econômico é, e, aí sim, é, pela simplificação e por essa reestruturação dos impostos, obter o êxito desejado para o cidadão que quer segurança jurídica, quer simplificação e quer objetividade. E ao mesmo tempo, melhoria da arrecadação. Eu quero destacar ao final dessa exposição, senhores, exatamente isso, o que eu disse no início. Uma reforma tributária do que o Brasil precisa ainda não foi encontrada. Ela não está demarcada. Porque não é só uma tributação do consumo que é objeto de problemas que o cidadão espera uma resposta. E a prestadora de serviço tem um imposto único, sim, que é o ISS. A, a empresa de comércio tem um imposto único, que é o ICMS. E a indústria tem um imposto único, que é o seu IPI. Por vezes, esses impostos se acumulam. Por vezes, a indústria tem que assumir o ICMS, tem que assumir o ISS, e, obviamente, tem aquele que abrange a todos, que é o IPIS e a COFINS sobre Receita. Mas é exatamente aí onde está o nosso trabalho de acomodação e redução de divergências. Isso é a grande reforma tributária de aprimorar o sistema que existe e mantê-lo em funcionamento e aí sim eu posso dizer aos senhores que nossa missão estará cumprida com uma reformulação do sistema que aproximando os, os impostos daqui a cinco anos daqui a dez anos aí talvez possamos chegar ao ponto de dizer vamos unificar algumas bases reduzir outras é, mas eu diria essa escolha de um IVA é, numa explosão do IVA né, vamos dizer assim de distribuição do IVA estava na, na mensagem do ministro Bulhões é, da emenda constitucional 18 ao Congresso, exatamente destacada nesses termos. A busca de meios de financiamento direto para os, os estados e municípios. Esse projeto que está aí destrói por completo o federalismo brasileiro. Ninguém pode afirmar a continuidade do federalismo brasileiro do Oravante na medida em que se cria uma. Um fundo de transferência de recursos, com enormes incertezas sobre a efetiva transferência desses recursos, e que certezas eu digo de muito claras. Basta ver, por exemplo, um momento de dívidas públicas que nós temos crescente, etc., a questão de compensação com dívida pública corrente e outros temas que podem efetivamente reduzir a capacidade de arrecadação é, de estados e municípios. E essa discussão não está posta. A defesa do federal, o federalismo é cláusula pétrea. Dizer que tirar o ICMS dos estados não afeta a federação é um absurdo sem par. Diz o texto do artigo 60, é vedado propor emenda tendente a abolir o federalismo fiscal não é que aboliu o federalismo, é tendente a a eliminação da receita do ICMS ou do ISS para os, as capitais, vamos esquecer os municípios, para as capitais, equivale à extinção destes enquanto unidades autônomas em termos financeiros, porque a autonomia não existirá mais. Serão autarquias com recurso destinado diretamente de um fundo trilionário, um fundo cuja gestão será extremamente difícil, Duvidosa, inclusive, e que, é, sinceramente, converte aos estados e municípios em autarquias federais. Aí sim, é a máxima centralização da União. Eu prefiro uma lei complementar que revogue a lei complementar 2475 e que amplie fortemente a lei complementar, a lei Candila, a lei complementar 87. Amplie. Para resolver os problemas de, de, de os problemas com a substituição tributária os problemas com a guerra fiscal os problemas com os créditos que créditos de bens de uso e consumo sejam respeitados que os créditos de energia elétrica sejam respeitados integralmente ou seja que nós tenhamos créditos financeiros reais reais não fictícios no âmbito do ICMS ou mesmo do PIS e da COFINS por isso é, eu, eu vejo com muitos bons olhos, por exemplo, uma série de propostas foram feitas pela FIESP, não é, que é, destacou uma série de questões que são soluções objetivas, pontuais, mas muito eficientes para esse sistema tributário que podemos discutir todos. Agora, eu quero saber qual é o projeto de reforma tributária, porque até agora este não existe. Essa proposta, para mim, é um, é, uma, é um santo daime. Sabe, um santo daime aquele remédio que. As pessoas estão iludidas. Ah, tem um projeto de reforma tributária. Um dia desse, meu pai dizia, pô, meu filho, mas quando aprovar essa reforma tributária, nós né, vamos estar todos felizes, né? Eu digo, vai. O problema é que não tem ainda um projeto de reforma tributária. E as pessoas acham que existe. Quando não existe. Quando nós sabemos que não existe. Nós estamos falseando uma realidade. Eu lamentei profundamente ler esse artigo de Samuel Pessoa. Um sujeito estudioso, sério, dizer que... É, o sistema tributário atual é o paraíso de advogado tributarista e contador na terra. Então vamos acabar com isso para que os tributaristas não ganhem mais dinheiro. Isso é um pensamento muito pobre do ponto de vista da técnica. Não é isso. O que nós queremos é que o Estado arrecade mais para realizar as suas missões, que o Estado possa realizar as suas missões, mas sem atrapalhar a inicia livre iniciativa, sem atrapalhar o desenvolvimento econômico, permitindo a recuperação das empresas que estão em crise e não são poucas. E não são poucas, e o que esse projeto faz em relação a isso, pelo amor de Deus? Nada, nada. Então eu tenho saudades da presença entre nós de um auxílio Jorge Costa, de um Souto Borges, que certamente estariam, como eu estou, indignado com esse pífio projeto que se apresenta e que nada resolve na nossa federação. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Heleno. Nós vemos então que nós temos um caminho ainda muito longo a ser trilhado. Provavelmente, daqui a 10 anos, nós vamos estar aqui fazendo a mesma, a mesma conferência sem ter tido nenhuma alteração, nem dessas, nem das outras. Um bom, bom dia a todos. Muito obrigado pela presença.